thank Bem-vindos ao Flow Games. Eu sou o David Jones, Sim, eu de novo pela terceira vez hoje, tá? Hum. E a gente vai conversar hoje com ele mesmo, Júlio Cosselo Uou! Tudo bem, Júlio? Que prazer ter você tudo aqui. Ótimo, tudo muito bom, obrigado. Cara. Tudo bem, tudo bem. Que tudo bom. bem. Hoje obrigado. que tá aqui comigo é o Fênix. Olá. Tudo bom, Fênix? E eu pela primeira vez aqui hoje. Aí, Fênix de bom. longa data. Né? É, As longa linhas. data. Muito bom que você <laughs> veio aqui, cara. Não muito dúvida, obrigado, obrigado pela convite. Sua presença. Tá bom demais. E aí é aí para falar pra galera, o Júlio, assim como o Thiago que veio aqui, ele está em muitos nichos. Exato. Não é? Mas hoje a gente vai falar de games. Isso. Tá bom? Não, de inclusive é, é complicado, porque a galera... tem uma galera que fala, ah, ele nem é gamer, não sei o quê. Aí às vezes eu fico me questionando, falando, mano, o que é então pra galera aceitar como uh -huh. um gamer? precisa. É. Porque, é, porque é, cara. tipo assim, eu sou aquele gamer esporádico, eu não decoro, às vezes nome, uh -huh. meu negócio, uh -huh. tal, mas jogo. Uh -huh. É. A galera é muito é radical, difícil, tipo, pra você mim, tem que entender o, tudo. O, o gamer. É quase todo mundo. É, eu só não considero é. quem joga. Quem de Crush, por exemplo. Não, é, aí, aí não, é. não é, aí não é. Aí e eu não considero. Mas tem LOL que inventar uma também, tá? Não, tá? o por... Zero não, não pode. Porque o porque é, é. Zero só não joga LOL. <laughs> Geralmente é uma categoria de gente que só joga um jogo. Às vezes, não, é, não são todos. Não mas claro. tem que inventar uma categoria mas... pro, pro, pro player de app. <laughs> é, tem. Não, cara, player o de o app. negócio aí, é que o que acontece. Porque antigamente, é isso que é, é a questão, né? Lá. Há ah, 20 anos atrás, quando a gente começou a jogar videogame, era uma coisa assim: jogar videogame era zoado, pô. Era é coisa de criança. É, não sei o eu tomou uma É, só é, as coisas que mudaram, é, pô. É Hoje, não tem. A gente não tem um, um nome pra pessoa que gosta de ir no cinema, tipo, né? Tipo, a pessoa que Cinéfalo. vê. Que Cinéfalo. Cinéfalo. Não, esse é, aí, isso é, aí. É, o, é o maluco de cinema. É o maluco, cinema, é né? realmente, é, é o maluco. É o todo cara mundo, que eu Todo combina. mundo vê filme, todo mundo vê série, todo mundo escuta música. E hoje em dia todo mundo joga videogame também, pô. Então cara, será que o gamer é no nível do cinéfilo? Eu acho que sim. Hoje Caraca, em dia, eu não é. sou na Aí não é mesmo. Então não, não mas mas aí tem que ter a carteirinha gamer, tá <laughs> é, ligado? É, tem que jogar PlayStation, ter a sua tag é, pública <laughs> que para que as pessoas verem o que você joga. Tem que platinar. É obrigatório. Tem que ter a Gamer Tag também da Xbox também, né? Tem que ter da Steam, tem que jogar tudo, cara. Vai tirar meu café aqui. Ah, ah, é. É. ah eu, tá. Tá. eu já, já fico melhor, melhor né? Cara, o café. Aqui, aqui é do cafezinho, mano. Sem cara, café, curioso, você como não é que é? Você tá falando um negócio de café? Ou curte pra cacete café? Muito. Tô muito é dia por inteiro. dia? Não, mas eu paro agora. É que, é ah. que aqui a gente tá, uh -huh. tá num não É que não consegue dormir, né? Então, eu uh -huh. já teria parado. Cinco da tarde, geralmente, eu paro. Porque também, senão fica muito... O café tem que ser Mas o cafezinho ah. me acorda. Tem que só ser coado? Ah, no coador é mais forte. É, né? <laughs> me, deu, me deu a deixa. Não, eu gosto de tomar expressinho. Expressinho não, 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 é mais... A... Cápsula, bagulho potente, de cápsula. Potente, é. Expressinho é, é mais post... potente. Bom. Entendi. Mas é cafezinho o dia isso. inteiro, mano. Os dentes chegam a ficar amarelo. Fica. Esse eu não é um o problema. Eu tenho isso aqui, ó. Ah. Que é diastema. Eu não ah. posso pôr uma resininha aqui por causa do café. É mesmo? O cara falou, pô, se você for fechar isso aqui... Você tem que parar o café. Eu falei, não, então não... Ou tomar o um café de canudo. Eu falei, isso é ridículo. Não, pera aí, gente. Calma falei, aí, né? Não, eu jamais vou no restaurante e falo, não é que ele sugeriu um isso. Não Opa, é possível que ele sugeriu isso. isso. Eu, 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 falei, assim, não, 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 eu, não você devia ter virado pra ele e falar, moço, nunca é uma opção isso. Então, sabe quando você ri achando que é piada é. Ele, não, tô falando sério. Eu falei, puta, foi mal. Ó, chegou <laughs> teu açaí. Essa é açaí isso? Nossa, aí é uma nossa competição. Um é, eu tô com fome, eu tava na academia. Me Mas, perdoe. Nossa, é que galera que... que tá acompanhando, me perdoe. Muito <laughs> obrigado por estarem assistindo. Mas também, é tá? engraçado, porque. porque Mas, calma aí, calma aí, calma aí, calma tem... aí. <laughs> Só um detalhe: isso é um açaí. Ah. Por que, que é um ele açaí? trouxe um canudo pra você? Não, o açaí é no canudo. Esse aqui é batido, calma. Ah, tá. O canudo é pro café. Ah, <risos> <risos> não, mas eu, eu ia falar do café só pra terminar o assunto, porque a gente falou que ia falar de games tá falando de café. Ah, não vai acabar falando de tudo isso. É a cabeça que... aqui funciona a milhão. <laughs> o café é engraçado porque pra algumas pessoas é necessário pra viver. Sim. E pra outras, tipo eu, eu nunca bebo café e eu nunca quero. Mas é a mesmo. minha namorada é que nem você, ela acorda, e ela não é um ser humano, Até tomar tomar um café. Tomar um café. Não, é ela já gente tá no nível, assim. ela ela já toma um café com a barriga vazia? Sim. Aí é nível, é, aí já direto, ela, direto. Não bota nem adoçante nada. Não. Então ela tá viciada. Carada, aí já é vício. A vícios. minha mãe, a minha mãe ela é em café também, mas já foi pior, Porque assim minha mãe é médica, né? ela falou que, é, fez plantão virava a noite, ela falou que foi nessa época que ela ficou viciada em café. Mas ela teve que mudar um monte de coisa por causa do café, cara Porque, assim, ela teve que fazer clareamento no dente por causa do café Aí, ela tava, né? eu tenho que fazer de vez é... em quando É, doideira, mano, porque, assim eu, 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 eu falei com você antes aqui, né Eu não, eu não tomo café, zero, zero café e, porque, e eu já tentei, cara Porque eu acho Eu, eu acho o cheiro café incrível, né Dá vontade, e, essas que, Ah, porque café tem um monte agora, essas cápsulas sim, aí, faz cada coisa. E, é, é tudo, e o cheiro que me pega mas quando eu vou, não. Na verdade, não sou café. Qualquer bebida quente, eu não sou O cara faz café quente. só pra deixar o cheirinho na casa e nem tomar. É, é. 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 Pia, só cheiro. o cheiro. Ô, Zero! Bota o emblema aí do Júlio. a gente tem emblema, Cadê? Júlio. Tá ligado como funciona os emblemas? Sei. a gente tem um emblema diferente aqui no Flow Games, que é um oh! emblema 3D. É, emblema 3D. <laughs> Vai aparecer é aqui nessa tela aqui também pra ver melhor. A galera tá vendo daquele jeito ali. Aqui, Fizeram ó. Zero bombadão, oh, hein? Aí, oh! porra, pera aí né? É o Júlio bombado, que cara. Olha lá. Tá com cara de mal também. Eu cara. quero esse emblema claro, a gente vai que pra mim. Claro. Como que faz pra pegar o emblema? Então, então... galera, na descrição tem o um link pra você fazer o joguinho lá e pegar o emblema para você, tá bom? Legal. Lembrando que quando você resolver o, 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 o jogo, guarde para você e não vê estragar a brincadeira dos outros no chat, perfeito, certo? Perfeito, então, Porque senão vai, né, os modelos estão de olho. Então entra o link na descrição, entra lá para resgatar o emblema que ele veio com o um controle do Sense ali, né? Com o um controle do Play 5. Não, ali. Eu gostei que fizeram. Fizeram. Você falou, o já, você, já, você já treinou hoje? Já treinei, eu atrasei. É, o público tava revoltado aí com o atraso. Não, eu tava na isso? academia. Me desculpem. É porque se não fosse agora, eu não ia conseguir treinar. <laughs> aí treino, eu treinei é, é, aqui pertinho. É assim, eu treino de leve, né? Faço duas, três vezes por semana e tal, só pra bater ah, manter... ali. É. é. é porque não, depois... Vai cinco então, logo. Eu vou sim. E, e, é, então, claro que assim, sim. é foda. Depois que desde que eu operei, né, a bariátrica. É, eu tenho uma dificuldade brutal de ganhar massa muscular. Sim. Então, eu já é, é, tive. No, no início, você tem que fazer pra manter, depois já fiz. Fiz. Fiquei fazendo cinco vezes por semana, não o que, eu ganhava massa e tal. Pô, passava um mês que eu não conseguia manter, perdia tudo. Perdi muito Perdi rápido. Tudo. Então, não, mas assim... com todo mundo, é, meio... é não, óbvio. É, né? mas Você, mas eu tenho talvez um pouco mais. Sim, tem muita dificuldade. Aí, é, eu tô agora numa, porque. Ah. Bom, você sabe, né? Você teve filho também, eu também te filho Opa, agora, então tá assim, com quantos rotina... meses? Não, tá com um ano e dois, fez um, um ano e dois. dois agora. Não, já adaptou, né? No é, início, já, aí você agora perde tô, completamente a rotina. Total, então eu tava nessa pegada recuperando disso aí também e, e pretendo voltar a fazer com mais intensidade. Mas você, Boa. no caso. Conta, foi, conta pra gente. Porque assim, a gente conheceu, eu te conheci lá atrás, né? no sim, a, Você era magrinho foi, e tal, né? Sim. Tipo. E pá! No so, Legends of é Gaming. É é. é. No Legends of Gaming. No 2, é. né? Porque no 1 é. um participei, participei. Eu já te conhecia é. antes do Legends, já, mas já. lá a gente se conheceu mais. Mas só um detalhe antes de você responder. O Dave vai entrar pra um projetinho também, cara. Ele vai é, ficar eu acho que é bom que Ele vai gravar. ficar grande eu, falei, não, eu acho é, bom. Vamos fazer. O Sérgio Sacani tá lá treinando, uhum. focado, bonitinho. Dá pra vocês. Também. Ele é foda. Vocês viram quantos quilos ele perdeu? Ele tá bem, ele pois tá é. bem pra caramba. Ele, ele tá, tá feliz, mais de né, mano? 30 eu 30 queria quilos. conhecer ele, não conhecia ele. Ele tá, nem. tá muito Pô, ele feliz. É, Parece é muito bom. fofinho. Ele, ele é muito é ótimo. No programa do Thiago Life aqui, o Thiago virou e falou que o Sérgio xingou ele no Instagram. Eles tretaram. Não, não existe. Ele entrou, a gente ficou assim. Ele deve xingar igual o Caio Ribeiro. É um bobalhão. Não sei, eu não. Eu imagino ele. <laughs> mas tem. Dando uns palavrãozão. Eu descobri, eu descobri a resolução desse enigma. Eu falei com o Sakana e entendi. Mas eu não vou contar aqui. Ficaram cenas vir. pro próximo capítulo, <laughs> próximo capítulo. Agora, conta pra gente quando é que começou esse negócio de você fazer exercício e tal. Tipo, focar assim, né? Porque você malha você cinco vezes por semana, seis. tudo bem. Seis, bem seis. disciplinado. É, tem vezes. Não, eu, eu, eu malho até seis. Porque às vezes acontece pelo trabalho, que é a rotina Aham. maluca. Vocês também tem essa rotina doida. Às vezes acontece pelo trabalho furar um dia. Então eu Sim. sempre garanto cinco. Não, mesmo assim, cinco uhum. já. É sempre muito garanto pô. cinco. Mas uh, minha Como... mulher, mano, ela começou a, a treinar e ela treinava com a noiva em forma. Hum. <laughs> e aí ela falava, ai, não gosto de ir sozinha, não gosto de ir sozinha. Eu falei, te acompanho. Quando foi ver, eu que fui pegando gosto, treinando hum. com a noiva em forma. E é. eu, lá, com a noiva em forma. Foi gostando? Fui gostando do negócio. Aí a Tata foi parando, né? Uhum. É, teve gravidez, claro. foi tá. parando aos pouquinhos Sim. ali pra recuperação dela, e eu fui continuando, continuando, continuando e nunca mais parou, aí tive uma lesão no joelho e aí, o que é que me indicaram? Treinar mais, eu falei, então vambora não é Condromalácia, né? Porque eu, eu descobri eu tenho que eu tinha. É, é, que é uma é bosta. É, então é, não sei qual... é problema na cartilagem. cartilagem. A gente não tem eu... cartilagem, é osso roendo osso. É, eu, ah. não sei, eu não sei, não sei se o seu problema é o problema mesmo que o meu. O meu foi o genético. A minha... O meu também. Minha rótula não é no mesmo lugar. O meu também. É, e aí vai fica... a cartilagem. Aí vocês não podem fazer esteira, por exemplo? É, não é recomendado. Não é nada de é, impacto, é, se né? É muito impacto. E futebol? Não pode? Mas eu, não... Júlio, joga futebol. Não deveria. Mas eu fortaleci para poder voltar a jogar. entendi. Porque quando você fortalece meio que o osso para de, de bater um no outro né? É, porque <laughs> é o negócio é que a, a cartilagem que a gente tem Ela não... Até hoje não conseguimos desenvolver algum remédio tal que, que regenere a cartilagem Então a vida inteira a gente ficou andando Ficou roçando ali, roçando ali Aí, aí uma hora quando dá a merda é quando arrebenta No meu caso eu tive Pode também crer. Eu tive a condromalácia Aí eu tive encurtamento muscular aqui E aí era isso que tu ia pra caralho Era esse encurtamento Aí eu fiz fisioterapia Fiz exercício e tal Pra ir recuperando Hoje eu não sinto mais dor Mas caralho, na época que deu foi uma merda ele vida mexe, mano. eu sinto dor também Tipo... É, mas é que eu também não jogo, não jogo futebol não fico... sur... não, Nem no futebol, não. no futebol não, não dá não. não Agora, se eu fico numa posição com a perna parada Por muito tempo uh -huh. Mano, vem um, uma pontada assim Que não sai, e fica o tempo inteiro Tipo dirigindo para longe, uh -huh. voo Dependendo do tempo de voo uh -huh. Tem hora que o voo tá lá Turbulência rolando e eu querendo ficar em pé uh -huh. Eu preciso levantar para dar, dar uma Circulada na perna Mas é horrível, mano É horrível mas aí você começou a fazer, fazer, fazer e virou eu gosto. cara eu gosto, de minha Seis vezes, cara. É seis vezes porque seis até vezes. o Deus descansou não, um dia, não dá, né? Não, porque senão é. Senão também você... Senão você não regenera é também, né? Tem que é, ter o tempo também de Destrói as articulações, né? É. Exato. É. Com o filho, eu tive lesão no ombro, você também tá ligado. Você fica com o filho Sim. aqui na hora de dormir, você pega a criança e fica aqui, ó. Tal, uhum. tal, tal, esse movimento aqui. Mano, meu ombro com a Bia morreu, porque meus filhos é muito grande, né? Uhum. A, Bia, a Bia tá com 20 quilos, o Caio com 9 meses tá com 10. Beirando 11. O moleque de 9 meses, <laughs> usando roupa de 3, 4 anos. <risos> <risos> então, mano, o ombro foi pra bosta também. Uhum. Aí eu comecei a treinar ombro pra dar uma melhorada e agora com o Caio eu não tô sofrendo. Mas com a Bia eu lesionei. Uhum. Não dá, tem que, tem que também segurar a articulação, descansar, Entendi. senão. Então ferrou. você gostou dessa nova vida assim? Você acha que você mudou também questão de, de, de físico? Assim, você tem mais resistência, você aguenta mais, tem menos sono, essas coisas? Mudou, mudou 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 muito o seu eu tô seu dormindo melhor vida, né? eu sou muito ruim para dormir uhum, por incrível uhum. que pareça você também é também não não eu sou bem, horrível para dormir às vezes bem. eu vejo uns caras os caras encostam, dorme eu falo ah, que eu é eu isso sou assim. eu sou assim, porra eu queria muito ser ah, assim mano eu dormi eu não consigo é aí, delícia, aí tem gente sim. que fica quando eu falo isso as pessoas fala tem que parar de mexer no celular mas eu nem tô, nem uhum, mexo é. não mas não é isso é ruim mesmo. não é isso porque eu mexo muito no celular e dorme e aí o celular ligado, né? já rolou muitas vezes eu fico no celular assim então, pausa. eu sou ruim pra dormir, aí tem dia que eu vou lá, treino, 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 canso, eu preciso treinar também no horário que, que dá tempo de... Porque se eu treinar, tipo, 10 da noite, é. aí não, eu, não aí aí eu dormir, fico né? bitolado, é. aí eu acordo de verdade. Ah, e aí, e o sono usa... é muito importante pra... Uh, Exato, né? pra você dormir bem. -treino também, né, Então, Então, aí tem que saber o horário certo, mas eu comecei a dormir um pouquinho melhor. Tem dia que ainda dá uma, uns erros, uh -huh. né? um, acorda de madrugada do nada. Eu também sempre acordo pra mijar, não entendo isso. É umas isso duas olha, vezes não. pra mijar à noite. E Me agora, meu filho? Você tá quantos anos? Vou fazer 31, mano. É, depois dos 30, começa é a mijar. Né? É idade, assim, né? É, começa a mijar. É o problema, é mesmo? É mesmo? Estou quase comprando fralda. Coitado. <laughs> tipo, acordava, assim, acordava ah, foda-se, mijar. Assim. Pois é. E, o, e você mexeu muito na alimentação também? Mexi, mexi. Mas você fez acompanhamento nutricionista, médico, Sim, coisas? Sim, tem acompanhamento da Lari não, Russo, foi... fazendo até propaganda não, aqui dela. Não é, não é chato pra caralho, senão eu acho essa parte a mais chata, mané. Então, mas eu não tenho esse é. desejo, de, nunca tive, assim... De comer besteira? É, eu tive uma época que eu comia muita Nesse besteira. Doce? doce? é o que eu menos como, e acho que isso desde quando era moleque. Tem alguns doces que, que eu não resisto. Paveiro de amendoim. Não, amendoim <laughs> tá é minha fraqueza, né, velho. Então, amendoim e coco. Botou uhum. amendoim e coco, aí eu não resisto. Ah, mas até esses são menos. é né? mais light que os Era outros. Né? É o chocolate, né? Sempre é. Chocolate é, é pior. Então, chocolate eu não. Pô. Mas nem um mousse é. de chocolate. Meu assim, negócio né? é açaí. Açaí eu sou viciado, mas tá liberado na mas dieta. Mas você bota doce chile... de leite. Não, é, leite é aqui, condensado. Não, É purinho, batido é com whey e já era. Era. Batido com Caramba, é é. whey? Batido com whey. É. Interessante <laughs> isso aí, hein? Eu não sabia dessa Oak possibilidade. O Você não conhece não, o que beer? Não, eu conheço ah. a marca, mas eu não sabia que eles tinham esse. esse não, eu é maravilhoso. você põe. Porque, eu porque eu o que quer põe açaí. amendoim, põe. Então, e aí, aí que me quebra. Às vezes eu pego o que com amendoim e coco, que é tudo que eu gosto. Açaí, amendoim e coco. Maravilhoso. Aham. Então, mas eu não tenho esse desejo de, tipo, ai, hoje eu quero comer uma par mediana. Não. Só quero, ainda mais agora que treinando, eu só quero me entalar. Ah, você não tem prazer em comer? <laughs> não tenho. É, mesmo? mas isso é triste, né? Eu tenho prazer em tomar uma. É, tá. <laughs> Pô, mas é muito ruim pro treino, né? É não horrível, problema, é, horrível. É... é horrível. Mas eu mando real. Eu falo, não, ó, quero treinar bonitinho, mas quando eu quiser tomar uma cervejinha, eu vou tomar e já era. É, mas cara, o comer bem, aí eu digo comida, né? é é um dos maiores prazeres da vida. É triste que você não tenha isso. Então, mas eu eu, eu como bem. Só que eu como simples. É arroz, feijão, ah, carne. Não, eu mas sei... eu tô falando eu você botar assim. um, um para mediana na boca e fazer assim. Hum, oh, nossa, é difícil tá com muita é, não. vontade. É raro. Legal. De vez em quando dá essa vontade de querer uh -huh. alguma coisa assim, mas é muito raro. Uh -huh. Nossa, Entendi. eu não tenho isso aí. Então foi fácil. Uhum. Mas... A fase que eu errava era quando eu editava, né? Eu editei meus vídeos, sei lá, acho que até 2017, e... Hum. E 2018. Eu hum. editava ainda. Fui anos editando. E aí, você fica na... Eu preferia editar na madrugada. Claro. Zero barulho, tranquilão. É. E aí eu ficava. Salgadinho e refrigerante. Uhum. Aí, aí, aí que era que cagado. Pegava, né? Porque era... eu também não ia mandar um arroz um feijão enquanto eu editava. É, né? Pois Porque é. Não, é, não, não Ninguém dá pra né? isso, né? Que o teclado é. e aqui, ó. Era só o salgadinho, dá uma beliscadinha, vai editando e uhum. tal. Essa foi a fase que eu mais errei, mano. Uhum. Faz, faz sentido. E me tira uma dúvida muito importante que eu tenho há muito tempo: você usa o suco ou não usa o suco, Júlio? Eu quero ver o debate no chat. A galera se mata para opinar sobre <laughs> mim. Faz uma enquete, faz, uma enquete, faz, faz uma uma enquete. enquete do suco aí. Não, a galera o Rodrigo Gort falou que não, você então, é natural. Ele eu falou: tô, eu tô isento, tô tá isento. Você realmente. nem confirmou. Que ele está certo ou errado. Deixa o Deimard rolar. Entendi. Vamos <laughs> ver é, o que a galera fala. Mas, cara, já... vai ser louco, porque assim, realmente, você o seu corpo mudou muito, cara. Eu isso era aí... muito maluco. Exatamente, muito Como... Mal. Como... Como é que foi essa sua. Caralho, você vê que o negócio estava funcionando, estava desenvolvendo e tal, porque isso é a parte foda. Né? Mano, foi na pandemia, porque uhum. eu. Eu comecei a treinar antes de fechar tudo, né? Aham. Uhum. Uhum. Aí, quando fechou tudo, não podia sair nada, eu falei, meu, eu preciso dar um jeito de treinar em casa. Aí, peguei uns pezinhos emprestados, <laughs> fui treinando em casa. Quando passou a pandemia, que eu voltei a encontrar as pessoas, cara, ô louco! Uhum. Tá ganhando peso, tá ganhando não sei o quê, tá crescendo, e isso foi me empolgando. E eu fui indo, Então e aí acontece direto, tipo, às vezes eu fico um ano sem encontrar alguém, eu já ganhei mais 5 quilos, sei lá, <laughs> o cara também dá um gelo e você sai grana, você fala, ah, é nóis, tá é, uhum, é, foda, bora, é obrigado, essa. tá maluco. Acontece direto, e isso que vai te empolgando, uhum. mano. Entendi. E aí você vai vendo porcentagem de gordura baixando. Uhum. E por aí vai. E aí você vai se empolgando. Você, cada tem, vez você mais. tem alguma meta com isso assim, de, de peso e tal? Ou você tá no. Era a manter? Era 100 quilos. Eu ah. bati 102 ontem. Eu vi, eu vi. <laughs> Caralho, eu vi. Aí agora eu quero ir pra 105. É isso, você, eu, o, o foda é isso. Uhum. Você não para. Também vira um negócio viciante. A meta é o Mister Olímpia, então. Não, pelo amor de Deus. <laughs> Aí, Aí é uma rotina de maluco é, que não. É doideira. Não tem como. Eu mano. peguei o avião pra ir pra Orlando agora, de férias mesmo. Peguei e sentei do lado do Ramon, o Sentei do lado dele. Puta que merda, hein? O cara é gigantesco. Não, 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 calma, não. <laughs> X, eu consegui um Ramon, dá vou tirar não, esse não. braço aqui? Caralho, meu! Não, não daria, não daria. Isso seria impossível. Então, Só que nesse caso, ele Ele foi do lado de lado do corredor, entendeu? Tinha um corredor entre nós, graças a Deus. Ele ó, devia ter deitado no por corredor. Por Enquanto nós estamos com 650 votos aqui, tá? Uhum. E tá 50-50. Aí, ó, tá vendo? Tá pegado, quero Esse pegado. ver. Esse debate rola muito. Exatamente. É. Né? Esse dia eu caí num shorts que fizeram meu. Ah. Hum, alguém foi lá, repostou. Os comentários da galera se matando de debater. E eu, tipo assim, falei, ué? Os caras vão no debate, gente. Que liga, Mas né? tá bom, vamos bora, deixa é. aí. Mas eu acho que deveriam ter outros juízes no cenário. O Rodrigo Gores não pode ser o único juiz. Eu quero mais avaliações. Tem que ter mais, é verdade. Não, não tem outros juízes. É porque o resto do cenário já tá tudo tomando. Não, realmente, né? Tem é, a coisa realmente. que chegar certo, certo. Aí nível. só sobrou o Rodrigo. É, realmente. Mas esse cenário maroma cresceu muito nos últimos Desceu. anos, hein, cara? Os últimos quatro anos aí, de pandemia, ele estourou. Cresceu Furou a limite. bolha. Todo mundo acompanha agora esse conteúdo, é doido, né? Não, eu tô doido pra ir no. Você Mas não ficou você com faz... vontade de ir no Olímpia, não? Eu fiquei, eu tava em Orlando, né? Só é que então. eu vou. Eu, eu fui pra Los Angeles, pra biscon dois dias. Antes do Olímpia. E aí eu não fui no hum. Olímpia. Mas se eu ficasse lá mais um pouquinho, eu ia. Dá vontade de ir, né? Porque pra ver o Igor qualquer vaga. Foram, né? E os caras são. Assim, Mas um monumento. Deve ser absurdo. Os é. caras não são humanos mais. Eles são. Assim, na real, eles são humanos. É essa pegada, né? Eles são o máximo que o corpo humano chega. Isso Foi que é, é muito doido. É, tá doido. é assustador. Eu fui treinar agora com o Tenente Breno. 130 quilos só. O cara tem. A perna do cara é o meu tronco, mano. Não é nem piada. Tipo, uhum. eu falei, não é possível. É. E aí eu fiz um treino igual a ele. Vai sair no canal isso aí. E eu tô doído tem uma semana do treino de Caramba. perna. Caramba. E aí você vê a diferença mesmo, que, mano, esse cara, até ele ficar desse jeito, ele se adaptou a esse sim, treino. Sim. A ponto que ele, esse treino pra ele se tornou normal, mano. É. Pô, é loucura demais. E a alimentação deles é loucura também, né? Quanto porque... Quantos ovos você come por dia? Eu... Não, eu não como muito, não, porque não? já enjoei também. É, é dois é. de manhã e Carbo. era pra ser dois à noite. Mas o que? É muito frango? Mas você... Aí... macarrão? Eu tô trocando pra frango. Entendi. E macarrão. Franguinho. Macarrão não, não tem muito não? macarrão na minha. Tá. É Mas mais quando vai fazer vai algum exercício, do... alguma você coisa. whey? muito, muito. Ah, o que, whey é que eu tomo que um negócio que acontece pra mim, por causa da variática o whey foi, eu tive que tomar muito whey isolado no início, porque a deficiência de proteína é muito alta. É, mas para mim era muito pesado o whey por causa do, do questão da questão bariátrica. E aí tem um negócio que é relativamente novo que chama aminu, que é um pozinho que você bota que é um aminoácido direto. Ele não, não é, é. Ele não é a proteína para virar aminoácidos. Aí, para mim, porra, adiantou muito, é. a recuperação é muito mais rápida. Mas né, o que do, é? A bariátrica, coisa. você fica com muita dificuldade então, assim, é, em algumas a... coisas. A bariátrica, essa é essa específica. Eu pouco, né? Mas é, é bom O, o ouvir que acontece? De você ela que ela imagina, né? gera né, uma dificuldade na absorção de nutrientes, hum. em, em geral. Então, o que acontece? Eu tomo vários comprimidos todo dia de vitamina. Conto muito vitamina para começar, porque da comida é difícil eu extrair isso. E a proteína é muito mais difícil. E até porque eu não consigo comer muito. Entende? Então, Sim. tipo assim, ah, se pra uma pessoa normal é 100, 200 gramas de, de carne por dia pra ter aí a quantidade de proteína. Eu precisaria comer muito mais, só que eu não aguento. Não consegue. Então aí eu tenho que suplementar porque com essas outras coisas. seu estômago também tá Ficou muito pequeno, menor. ficou bem menor, né? É, então, mas é, é a Por isso que é difícil ganhar massa, porque a dificuldade de absorção da proteína é muito grande. Entendi. Então, né, eu, eu como, mas não vai pra, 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 pra questão muscular. Mas o exercício me ajuda muito, tal. Tá? Eu, eu faço ainda com regularidade pra, pra manter. Mas na época que eu... Que eu fiz, que teve pandemia e tal. Justamente quando teve pandemia, eu falei, fudeu, porque eu tinha... Fazer ca... alguma coisa, né? Não é, dá. Eu, eu comprei os pesos também, comprei as para fazer em é. casa, porque eu não podia parar de fazer por uma questão de saúde Até mesmo, que o peso né? caiu na minha cabeça, né? Caiu? Eu... Nossa, Nossa caiu foi isso? foi caiu. peso? Foi, foi. Caraca. Mas foi é, improvisando você ou alguém... Em casa. Ah, tá. Não, improvisando, fazendo um supino ali, coloquei a barra na cadeira, esbarrei a cabeça na cadeira, pô, só veio aqui na... Pô, no eu fazia, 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 fazia é, exercícios de perna com... Porque a coisa que eu não achei, porque tudo foi falta nessa época, foi tornozeleira com peso. Sim. Então eu fazia exercício de perna com a ração do gato, pô. A ração do gato de 8, 10 <laughs> porque... quilos lá, eu botava pra fazer com a fazer ração e do gato. E o gato com a vasilha vazia olhando, tipo, é. ah, mano. <laughs> e aí? Não, bom que gato com muito pouquinho, então dava, deu, deu um tempo até faltar é, ali, realmente. sabe? Porque ah, a pandemia foi uma merda, né? Bom, é mas vamos falar de games? Bora. Bora! Vamos falar de games. Cara, eu queria a primeira pergunta pra você. Você é muito ligado com o Playstation. Qual que é o seu Playstation favorito? Escolhe um. Nossa, mano, escolher é difícil, mas eu acho que o que mais me diverti mesmo foi o 1 e o 2, né, mano? Um e o, dois, né, uhum. um um e o dois. dois. Principalmente o dois, vai. Então, eu tenho essa dúvida. Porque o 1. Um, o que acontece? Do dois pra frente, os jogos ficaram muito complexos, uhum. né? Muito. E antes era despretensioso, era você jogar e se é. divertir. E mais simples, dali pra frente ficou mais é, técnico a parada. Uhum. Então, caralho, não sei, mano, se é um ou se é o dois que vai me divertir. Mas o dois, só pelo GTA San Andreas, já é. é já, Cara, já garante né? O né, negócio. O dois né? me, me pega muito, mas eu ainda acho pra mim o mais marcante foi o 1 pra mim porque é, foi a primeira vez que eu tinha o Saxatuna do teu Play 1. Uhum. Foi a primeira vez que teve o Play 1 desbloqueado, né? Ah. E aí, quando eu tive o plano desbloqueado o mundo simplesmente se abriu de uma maneira surreal, sabe? Foi o primeiro que eu tive esse impacto. Porque eu gostava muito de King of Fighters, né? Jogo de luta, né? Oxe, mas ali, ali, aí era no fliperama. Aí é, é, então, mas aí. Em caso, não tinha... não tinha tanta graça, né? É, mas mas luta... jogador, eu jogava, amava. E aí <laughs> era 97, 98 que eu tinha, né? Eu, olha, olha a data das coisas, né? Uhum. E aí, os meus RPGs que eu joguei foi ali no Play 1 também. Play 1. Teve uhum. Resident Evil também, Play 1 muito forte. Uhum. Teve muito jogo incrível no Playstation 1. Mas o 2 teve os GTAs aí. O 2 teve o GTA. Né? É. Aí já. E você sente isso que, sei lá, cara, parece. Pode ser saudosismo, mas parece que passa as gerações e ficam mais fracas de jogos. O console pode ser melhor, mais potente, mas o Play 5 é, é mais fraco de jogos que o Play 4. Sim. E o 4 é mais fraco que o 3. Que o 3 e o 3, e que o 3 3 o 2? é mais fraco é, que a é. Então. Tinha muito mais jogo, parece, cara. Mas eu acho que é isso. É a mesma coisa que eu falo na academia. É, é, nos games também é igual. O casual é sempre superior a quem leva aquilo ali pra vida. Uhum, uhum. Então, tipo assim, o player casual tem muito mais player casual uhum. do que o gamer que manja, manja mesmo. Uhum. O cara que às vezes eu quer, quero jogar um crashzinho Sim. aqui, ligava o Play 1, Rubiga! ia lá, uhum. fazia os bagulhos. Pra... Foi bem parecido. Agora, por exemplo, <laughs> eu Foi muito assim, bom é. <laughs> Eu, por exemplo, né, agora você também deve estar com essa dificuldade. Quando eu vou iniciar um jogo novo, hum. eu dou uma olhada lá no YouTube para ver o. Tempo que esse jogo leva é, até zerar. É. Uhum. Mano, tem jogo que você bota lá 40 horas. Eu falo, quê? Não, é, eu tenho dois filhos. É, e é. não tem condição. Antes você botava 6 horas, 8 horas. Uhum. <laughs> Isso aí dava uma facilidade pro cara é. jogar no dia a dia, né? É aí, a gente entrou num loop que o preço dos jogos sobe. E as pessoas cobrem mais horas de jogo por é, esse é, jogo. Exatamente. E as empresas fazem mais horas por isso também. E um monte de remake que também tá vindo caro. É. E caríssimo, Eu todos. sou fã do Sonic, toda hora os caras tá com remake não, e caro é, pra caramba, cara, é, Isso aí é foda, negócio. Isso é uma coisa que eu até conversei com a Thaís também, porque ela também. A, a gente tem que se organizar pra gente conseguir jogar. Porque justamente você tá falando, mas como a gente faz o. o a, né, nosso trabalho é videogame, a gente tem que jogar esses jogos enormes, né? Então, assim, a, e, e nesse momento ela tá jogando Persona e eu tô jogando outro jogo que eu não posso comentar ainda. Mas que ela já tá com mais de 50 horas. cara eu tô já com tá 60 com exclusividade horas. na nossa. É, é. E eu, é eu tô com mais de 60 nesse jogo. Mas a gente, tipo, bota o moleque pra dormir e a gente vai jogar. eu fico de, até de madrugada. Mano, você tá com 60 horas. Em um jogo específico, Mas assim, aí. já tá acabando ou não? Esse tá. Todos jogando a parte final, mas ainda falta um pouco. Sabe? Então, porque eu platinei. São poucos os ah. jogos que eu vou muito além ah, assim. Ah, você platina? Só agora for. Só agora Já for... platinei todos. É porque então... é muito importante, é muito legal pra mim. É, é. É, é aí que o Play 2 ganha também é, na também, história. Agora of... fora. Muito fora. E aí eu platinei todos, mano, porque eu sou muito fã. E é isso, tipo, 40, 50, 60 horas. Uhum. Quando eu olhei lá, eu falei, mano, não dá. É. E, é, e, é, e eu fico muito preso na história. Uhum. Eu, não, eu não Ah, tipo, se eu tenho todo dia, ah, vou de... 11 da noite eu vou ali deitar, né? Pra, pra já começar a me preparar pra dormir. Aí você tá lá, no meio da treta, o Kratos encontra o Odin. Eu falo, não vou dormir, não. É, uhum. Eu vou mais um pouquinho. É. E não é um bagulho que em, em cinco minutos você passou uma tela e. Uhum. Tipo, Mário. Uhum. Não, é. Pur, é. Pega a bandeirinha, Sim. acabou, vou dormir. Não, é. você, você vai indo, vai indo, vai indo. Quando vê, você tá três horas lá, você fala, mano, não, é. não dá. E agora, fora, às vezes, dependendo do de nível de dificuldade, você não vai matar ele de primeiro, nem de segundo, nem de terceiro. Terceira, você mora mais. nesse vezes. agora eu, eu, é a única crítica esse último que eu tenho. Os caras botaram é... o checkpoint no, é, no é, chefão. Hum. É, esse último. Que é... É... Eu gostava Realmente, dos antigos que você ficava com ódio ah, jogando. <laughs> Lembra do God of War 3, que tem, eu acho que é o labirinto lá. Que é, que é a porra da caixa, tu na caixa. Eu juro, que no teu eu tava jogando essa parte. E eu achei que tinha bugado. Falei, não é possível um que ainda ódio. tem inimigo aqui, mano. Que você <laughs> matar era infinito. O bagulho não parava, não parava. Falei, não é possível que ainda tem que matar mais bicho pra sair daqui, mano. Uhum. Era realmente sim. Porra, era isso. Esse, esses esses que... novos aí, se você jogar no modo normal, esses novos são muito fáceis comparados com os antigos, né? É, pra platinar eu fui no normalzinho e hum. também pra, pelo tempo, né? Claro, se eu já gastei 40, 60 aí. Sim. No normal, é. imagina. 100, 120 horas mais acabou a família, a, né? <laughs> a, a, cada vez mais estão ficando mais fáceis, né? Pra é, ser mais acessíveis. É, são, até. os jogos estão ficando mais longos, histórias mais complexas, é. mas estão dando essa flexibilidade aí Sim. pra galera não largar de vez, né? Uhum. É. Eu, por exemplo, agora também fui jogar Elden Ring. Sim. Elden Ring. Eu comecei, eu falei, não dá. <laughs> Porque ele já também não te sugere nada, né? Não, não. ele realmente pra... ele, é o. Eu falei, gente, peraí, se eu vou tentar ficar descobrindo, eu falei, uhum. não, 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 ah, não, É um jogo pra mais senhoras, né? Não. Mas então, você eu não jogou consegui. Já alguns Souls antes dele, tipo Sekiro, foi ou o primeiro o Souls, foi o Demon Souls. Nem o Demon Souls que tem o não cheguei a jogar, não cheguei. Ah, tá. É porque, assim, tem alguns conceitos que são os mesmos. Mas como foi a sua reação quando você chegou no primeiro vídeo? Você nasce e chega num bicho gigante. Eu tomei um peteleco, Tomou morri. Tomou um pau e morreu. Eu falei, não, vai tomar no cu. <laughs> é, é. o jogo que te humilha, né? Mas aí é melhor. É acontecer isso mesmo, né? Você então, morre e volta. Mas aí, aí foi o que aconteceu. Eu entrei no YouTube pra ver uma média. Aí eu falei, não, uhum. não, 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 não. Não, não, é, ele, Pô, não. é São grande. poucos, tem, uns, então, tem poucos chefões, né? Vou te dar, né? tem. vou tem te dar Tem o quê, um tipo seis? Não, uns... não, não, tem o quê? No, eu não, não eu acho que tem, tem uns chefões. dez. Ah? É, não são tantos, não. O... E alguns não, são um opcionais, site. você pode não nem fazer. Precisa, é. Nem precisa, na história principal nem Tem um site que é, é muito bom pra isso aí, que você tá... Eu uso direto justamente pra isso aí, que chama How Long To Beat. Esse site é fantástico. Porque ele pega né, o apanhado do tempo que E aí faz tudo. É tipo, ah, só a história, tantas horas. Completando, não sei o quê, uhum. tantas horas. Aí você aí 100%, dá um... 100%, aí você consegue ter um parâmetro é. ali. É muito bom esse site, viu? Nossa, chegou o nosso rap, cara. É, mas vocês estão. Opa, chegou, chegou um o nosso rap. Aí. Estão mandando um rango aqui, rapaziada, no meio da, da live. É o Você de casa também, vai lá na cozinha agora. Prepara então, lá você no. Jogou, você jogou o DLC agora fora, agora? Do Valhalla que saiu, que foi de graça? Então, eu ainda não joguei, por quê? Outra coisa que eu faço é. Eu sempre jogo um jogo de uma vez, eu não consigo ah. jogar vários Eu preciso escolher um Uh, oh, meu garoto, muito obrigado Eu preciso escolher um, senão eu não zero nada uhum. E também esqueço os comandos Você fica meio burro no negócio, né Então quando lançou a DLC, se eu não me engano Eu tava jogando o Sonic novo Que lançou uhum. Qual que é o nome mesmo? É Sonic... Puxa, qual nome é? É, All Stars, Super Stars? Não, não é? Não, Frontiers é depressivo Frontiers é um eu também não consegui, não Aqui não, é remake, um remake não, não, é remake não, não é um remake não. Não é um remake, mas um remake, mas é, é tipo remake. até caras antigos. Esse, né? é, esse é novo mesmo. Que tem os poderes da esmeralda, você pega a esmeralda não e. Não esqueci esmeralda. o nome. Não, não sei. Olha, olha aí, ô. Oh. Pô, tá na ponta da língua. Superstar. Talvez seja né? Superstar, né? É, Superstar. É. é que é um nome meio genérico. Mas, é, né? Pra Sonic, tudo Vamos tem aí. E aí eu tava jogando ele, e fui zerar ele. É Superstar mesmo? Superstars, isso. Aí zerei ele. Aí eu tava doido pra zerar Mario Wonder uhum. Falei, puta, preciso zerar o Mario Wonder Platinei Não tem platina, né, na Nintendo Mas eu... Pegou as estrelas lá Opa, fui lá na última tela lá Aí passei ódio pra caramba É difícil, cara é Difícil? O quê? É difícil Você é louco As telas de musiquinha Que fica a musiquinha tocando tum, uhum. tum, tum, psh, Aí você tem que ficar pulando Terminei agora Aí agora que eu tô preparado pra jogar o... o... Valhalla o God of War, Valhalla Muito Só que bom, falaram... Viu? Que ele tem uma pegada que você fica morrendo e volta, e é importante, e isso uhum. é uma pegada diferente. É o Rogue Light, Já né? me deram o spoiler que, tipo assim, eu que sou fã dos primeiros ali da época é do aí, aí, ó, Superstars. Legalzinho essa porra. É, é legalzinho. Eu vi eu... o vídeo do Edu Sculachando esse jogo. <laughs> eu vi o do Edu Eu falei, falou, deve ser uma merda. Eu também achei. Aí que era eu joguei amenda. e falei: ah, legalzinho. Remete Gostou. aos clássicos. Mas é foda, tipo, tem muita coisa pra melhorar. Claro. No hum, Sonic. Tá Direto eu fico, né? Quando você mete uma comparaçãozinha ali com o Mario. Ah, não, Mario Mario o, ah, não clássico, é. o Mario mantém o bagulho clássico, mas sempre inclui uma paradinha nova, uh -huh, tipo o Elefantinho, no é. Mario One. Porra, as brisas, né? O a Mario... brisa, fica, a flor que você fica louco lá. O Mario agora tá lá. Com LC... LSD é uma e a milhão. Não. É, é bom que eles chamam de Wonder, mas é uma brisa. É uma brisa. É. 100% de é uma brisa. brisa. Maravilha, né? Porque o Mario é o Mario Maravilha. E aí, o que, que eu tava falando mesmo? Ah, me falaram que Oval. do. Que é. gosta dos antigos vai. Quem gosta dos antigos é, é. perfeito para quem Céu gosta dos referência. antigos. Porque teve umas crítica, o Kratos, né, do uhum. Ragnarok, tipo, e tá muito bonzinho aí. É, cadê é. o Kratos lá? Tanto é que no meio do jogo ele esculacha, não vou dar spoiler, né? Chega uma hora que ele mata lá um cara violentamente, que você fala? Aí, ó. É esse aqui, hein. E, mas esse, mas é bom que esse DLC, ele é, quem você já jogou algum jogo, jogo? rogue, que é, que o, o jogo rogue é, você entra, joga vai até você e morre. Aí, quando você morre, você ressuscita e volta um pouquinho mais forte. É igual a The Ring, né? Não, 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 é diferente. diferente. É, diferente. É, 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 é um estilo de jogar é mecânica, mecânica você morrer, né? que você faz parte de você morrer pra voltar pra ir ficar mais forte. E esse é assim, mas é muito bom e é curto, tá? Eu acho que em, sei lá, 8, 10 horas você resolve. E... vou tô... é, é. como então, o mundo. O mundo... É. Antes eu agora voar 1, 2, em 8 horas exatamente, você é É, <laughs> deve ser 10 horas, né? É, mas é, pra você completar tudo, você demora mais ou menos isso. E, mas é muito legal. E realmente remete a várias coisas. Tem história, né? Não é um onde ele e é de graça, né? Esse aí é muito importante. Então você falaria aqui, sua, seu jogo favorito é God of Ah, é, é. é. Puta, sou muito fã, mano. E quando tá pra lançar, eu fico criando teoria, expectativa. Eu já tô. Quando eu zerei, quando eu platinei, eu, eu já. Não é possível também que a galera não zerou, né? Mas. Não, já... não vou dar spoiler também. Mas aquele final minha cabeça fritando, pensando o que, que vai acontecer. Não, acabou, né? Tipo, vai ter mais, pô. E eu fiquei puto com você. Comigo? É. Porque antes de eu zerar, o que que eu faço? É. Eu parei de postar uhum. o que que eu tô jogando. Por quê? Porque os filha da puta claro, aqui ficam mandando, ah, acontece isso e isso. Eu fico revoltado. Com spoiler hum. eu fico indignado. Aí você fez um vídeo, mas não era spoiler. Você postou o Kratos no Egito. Aham. Uhum. Eu passando assim os shorts, cai você e o Kratos no Egito. Aí eu passei rapidinho assim, falei, ah, vai tomar no cu, David Jones. Ah, vai se fuder. Então eu joguei o jogo inteiro. Achando que ele é pro Egito. <laughs> ok, mas é que tá. Eu, eu falei, filha você... da puta, me entregou o final do jogo. Eu falei, eu vou falar com ele quando encontrar ele. Aí eu zerei, falei, não tem nada disso. Mas <laughs> é que tá, é porque ele já foi pro Egito. O, o, depois do 3, tem é, um quadrinho. Que o Kratos, ele vai pro Egito mesmo. Tem quadrinho do God, do God of, quadrinho of War? Tem quadrinho do God of War, que conta essa história. É, é entre, entre o 3 e o, o God of War de 2018. Tem esse período que ele, ele fica perdido, que ele não morre, ele descobre que tem uma maldição que ele não pode morrer e tal. Mas o é, quadrinhos tá entre os jogos, porque entre é... o 3 também teve os jogos do PSP. Não, é antes. É bem antes é, ainda. É antes e, e aí, depois, quando ele morre no 3, né? Ele não morre. Aí ele acaba caindo no Egito. Ele tenta. Aí mostra lá que nesse ele, ele joga a, as Blades dele fora e elas voltam. Tipo, mostra que ele tem várias maldições, ele não consegue se livrar dessa coisa por causa disso. Então ele já foi pro Egito, já teve esse período lá, e aí depois disso que ele foi para a parte nórdica, entendeu? Pô, eu tô ansioso pra entender, mano. É? Já já ele chega no folclore brasileiro. Imagina! imagina. <laughs> eu espero que sim, né? Mas agora o Rafa Caracete saiu de lá. Era o nosso é brasileiro lá. É verdade, né? é verdade. Eu tava trocando várias ideias com ele que eu queria... Eu queria conhecer o estúdio lá da Santa Mônica. Ah, eu eu sou aqui, fã é. pra caramba. Pô, não, então, pô, pra mim ia ser demais. E ele saiu, né? Mas ele foi pra onde? Ele, Netflix... ele chegou a comentar. Ah, é verdade, é verdade, Netflix, verdade. Um projeto projeto é, é muito bom, mano. Muito bom, ele é muito bom. Muito bom. bom que isso, e o... ah, ah, ele, eu via só ele postando as artezinhas do jogo antes de lançar e eu ficava, mano, caramba, mano, é. lança logo. É. Me dá um spoiler, É que durante a pandemia, não sei se você acompanhou ele, mas durante a pandemia ele fez várias artes muito fodas de outras então, coisas. eu fui né? seguir ele depois do, é. do Ragnarok. Aham, que aí comentaram dele pra mim eu falei, pô, deixa Pode eu seguir, crer. porque, mano, eu quero ver um pouquinho de algum spoiler, hum. alguma coisa. Mas então, só pra dar uma pausa pro Júlio comer um pouquinho do ref dele? Não, dá que nada, eu, eu vou bacana aqui. Eu vou aproveitar e falar do Flow Ping. O que, que é o Flowping? Você já ouviu falar do Flowping? Não, Vai, eu tô ouvi de boca feia. Então, é ouvir agora. Então, o Flowping é uma plataforma que as pessoas podem baixar no seu PC, é um software que ele otimiza a rota do seu, da sua internet para você ter uma latência menor, você tem um ping menor. Além disso, o Flowping pode também otimizar o seu FPS. Ele tem uma ferramenta de FPS Boost. E a gente tá desenvolvendo umas outras coisas na ferramenta que vai ficar muito foda. Se você gosta de PC e você é aquele PC gamer, você vai adorar. Então, o King, opa, baixa o Flowping. Ele tem até um trial de graça. Que você entra lá, testa. Se não gostar, não fica com ele, mas você testa ele de graça. Tá no link da descrição, tá aqui no QR Code também. Se vocês quiserem, tá no programa inteiro o Flowping. E quando você. Compra o Flowping, você apoia diretamente Flowgames, porque é um produto nosso, né? Que a gente criou junto com a galera da Ping, mas você pode apoiar a gente diretamente com ele, tá bom? Então é isso. Fica a dica aí, Flowping. Galera, é, não esqueça de se inscrever aqui no canal do Flow Games, tá? Não esqueça de deixar o seu like aí na live. E manda o um superchat que eu tô de olho aqui. Aproveita que o Júlio tá comendo aqui, ó. Boa. O Tesouro mandou 5 reais. Pô, aqui. Salve, Flow, salve, Cocelo. Queria saber da sua experiência com a franquia Sonic, que você acha dos últimos jogos lançados, do Frontier Superstars? Superstars não <laughs> gostou, mas Frontier você Superstars não... é bom, mas é meio enjoativo. Uhum. Porque Sonic é sempre aquele negócio cansativo de um ato, três tela. Aham. Uhum. E... Puta, ah, é tá aí, sempre é. a mesma coisa. Ah, mano, eu preciso comprar isso aí. Isso hein? tem as plataformas digitais, né? Aquela Comics College, né? É, que é da Amazon, se eu não me engano. Você compra o digital. Pô, eu, tem eu esse esquadrinho. Vou... Eu vou ver isso aí, hein? Não, tinha, não sabia. Pois é. Faz um tempo já que saiu, na verdade, né? Pô. Mas então, é o Sonic. Então, então se torna cansativo, porque é sempre a mesma tela, hum. a mesma. Você repete três vezes a mesma. Praticamente é o a mesma história. Jogo. Há muitos anos, né? É, mas aí o Frontiers, aquele mundo é, aberto, front né? E tal. Então, é mas diferente. o Frontiers eu não gostei, não. Teve é. gente, na, nas avaliações, ele foi até bem, né? Mas uhum. não, okay, não me pegou, Luz. não me pegou. É meio... Parece aquele jogo lá do Play 2 que você pegava os, os gigantes lá, qual que era o nome mesmo? Shadow, Shadow of the Colossus, Colossus. é. Uhum. Não me pegou muito bem o Frontiers. Tipo, é depressivo, Sonic é esse negócio, é, é joaninha. Uhum, é, é. É o é. é um mundo mais melancólico, é, assim, né? Eu, eu falei, não é. puta, não, não é isso, sabe? Mas esse último, Superstars, eu acho que pegou um caminho. Começou a, a melhorar. Aí, de novo, já anunciaram o jogo do Shadow. Uhum, Mais uhum. um remake. É, pois é. Vai vir caro pra caramba. Uhum. E aí, eu acho que perde um pouco da magia. Porque o legal era você jogar o jogo do Shadow, que tinha uma jogabilidade meia boca ali, era meio esquisito. Mas você tá no Play 2. É, pois é. <laughs> e você vai jogar a mesma coisa com gráfico melhorado no Play 5. Não sei se eles vão mudar a jogabilidade... Que assim, o próprio Frontiers na, na, nas, nas telas de corrida ali que eu joguei um pouco. Uhum. Puta, já, já não, não. É, o jogo é esquisito. Ainda tá esquisito. Uhum. É. Legal, era o Adventure do é. Dreamcast. é. Uhum. Pô. Eu jogar o Sonic Shuffle. Que era... Shuffle, que era do Game Boy? Não, não, do era Game do Dreamcast Boy, mesmo. Ele, ele, era... ele... Ah, ele era, era tipo, tipo joguinhos. joguinhos, joguinhos. É verdade, é. é verdade. Joguinhos. É verdade. E aquele que é 3D? Lembra que é tipo, um tabuleiro assim que fica balançando. É o pior Sonic que Ah, de todos. É o Sonic. É o. É do Mega Drive? Do Mega Acho que era que é do que Mega Drive. Era, era horroroso, esse era horroroso. O Blast. Isso, é você mesmo. pegava os passarinhos. Você mas achava o é passarinho, é aí ele ficava te seguindo. Esse não tava. Esse é ruim. Eu ficava puto porque os passarinhos vinham, aí ficava além de passarinho atrás. Se, alguém, se algum puto batesse, os passarinhos tudo pegavam. Mas esse é ruimzinho, esse é ruimzinho. Eu lembro que eu curtia muito, cara. Sim. Os do passarinho, será que tinha referência. Eu não lembro, né? que Faz muito tempo que eu não jogo esse e era ruim também, né? Será que tinha referência do Flick? Lembra do Flick? Aham. Era era referência, é, eu será? Sei, eu não sei, viu? É, porque tinha esse negócio de ficar pegando... Passe... Eu tinha. adorava o Flick. Era Flick o nome é, mesmo, né? é, Eu adorava. Passaria o colorido lá. Qual, você, você... Qual foi o teu primeiro videogame? Nossa, meu mesmo... Foi um... Um Play 1, que eu tenho até hoje. Mas eu ganhei quando a galera já tava aí, é no Play que 2. é que Play Play É porque eu, eu... Nossa, a história é longa. Mas eu... O meu pai... É, ele tem uma outra família. Uhum. Então eu tenho irmãos por parte de pai. E tenho irmãos por parte de mãe. Quando eu ia visitar a família por parte de pai, tinha um Mega Drive. Eu uhum. tenho até uma foto que esses dias. Vou até pegar aqui, ó. Que. Eles tinham um Mega Drive lá. E eu não queria ir embora. Porque eu ficar, queria ficar jogando Mega Drive. E minha mãe achava que eu queria morar com eles. Aham. Mas eu só queria jogar Mega Drive. <laughs> Hoje eu tenho contato com eles, amo eles, eles. Também agora eu considero tipo família, antes, sabe? Aquelas tretas familiares até uhum. chegar. Lá. Hoje eu amo eles pra caramba. Eles me. Que inclusive, me mostraram essas fotos e tal. Mas foi por causa disso, porque eu, eu ficava indo lá pra jogar Mega Drive. E minha mãe meio enciumada e tal. E também, porra, outro videogame que eu jogava muito na infância. Eu ia na casa onde minha mãe trabalhava. para ficar jogando Nintendo 64. Uhum. Oh. Nossa, então, mano, Mario 64 é um jogo também que me, me ativa tanta coisa, tanta memória. Que também é um jogo que eu ainda quero pegar todas as estrelinhas. Uhum. Que eu sempre fico adiando. Caraca, hoje em dia, porque teve um. Não tem um remake, né? Nintendo lançou tipo um emulador, um né? 4. Do, é, do Super Mario não, 4. mas é bom. Pro. pro... Não, é, mas, ah, mas, mas pro é... Ali o d all Stars. O é, 3D All-Stars? É. Ah, all não, Stars. mas ele é uma, uma vergonha, o Júlio. É Por mesmo? Por quê? Porque? porque os caras não se forçaram nem de. Assim, ó. A se a você tela jogar. Cheia, tá? É. <laughs> se você jogar hoje no PC. É melhor. É melhor. E aí, eles só portaram o jogo como era no, su... no, no 64 pra jogar no, no, no Switch. Mesma coisa é com o Galaxy, né? Sim. E com o Sunshine. Puta, o Inclusive, Galaxy. Inclusive, você jogou demais. o Sunshine? Maria. O Adoro Sunshine. Sunshine eu não sei eu como amo cheguei a jogar. Sunshine. Era do GameCube? É. Era, né? Eu não cheguei a jogar. O GameCube eu tive muito pouca acesso. Aqui, ó. Cara, legal. Jogando Mega Drivezinho, que a orelha é maior é... que o corpo. Será? Não vai não pegar, pra... dá né? Dá pra mostrar? Não, acho Deixa que dá eu dar mostrar uns na uns câmera. Uns dá ver. pra mostrar? Ah. O, o... Não, tá pegando. Dá pra ver. Dá, dá, dá dá, pra dá. ver. É você Uma jogando. Quer Mega ver que a pessoa é, é pobre, é bebeliche. <laughs> Quem são as pessoas aí? <laughs> o, as crianças é, como você? Meus sobrinhos, mano. Ah. Minha mãe de, isso, de né? pai fez 50 anos agora. Eu não sei se é, é só na, no meu mundo que não tem, mas antigamente tinha muito isso de jogar com as pessoas da família. É, eu jogo é mais Porque mão, né? o, o online separou as pessoas, né? É, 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 é. Não, esse louco, hoje em dia, não tem mais. Muitos jogos tem o online, mas não tem o, o cooperativo ali local, sabe qual é? Então. Louco isso. Não, e, e quando muda a porra da jogabilidade? Tipo FIFA. Aham. Uhum. Quer dizer, <laughs> ninguém mais. As pessoas ainda não se adaptaram, ah, né? Ah, vamos chamar de FIFA Vai ser pra sempre. FIFA. Pô, Ultimate tinha é uma jogabilidade. Temporada é uma, offline é outra. Você, você não tem um, um padrão de como jogar. Uhum. Mas nem no FIFA você encontra mais os amigos para jogar em casa, pois mano. E a graça era isso se pois reunir, é. arrumar briga. É. Juntava lá o FIFA 14, que tinha a Copa do Mundo, os caras brigando para ver quem pegava a Espanha. Aham. Uhum. Porra, que disso. O FIFA saudade da Copa disso. do Mundo, né? Que era. É, é, que era muito acho bom. Acho que foi o primeiro que lançou da Copa do Mundo. Eu acho que foi? Nossa, era muito bom. Logo 2014, é. né? Não, não, logo não, de graça. Não, eu acho que foi desde 2010. 2010, 2010. O primeiro que a espanha da foi Copa campeã. do Mundo. É, é, porque tinha a música da Shakira. Eu lembro. O Akauaka. É, o é. Akauaka. Nossa, muito bom. Muito Fernando bom. Fernando Torres apelando no Exatamente. ataque. Também. Era uma briga. É. O da time da Espanha O era o melhor time, né? E provou, né? É, e era o Piquet que traiu a Shakira. Aí, ó. E Piquet e Puiol foi gol. Não, o fazer um gol final... de cabeça, é. é? Não, na final foi na Niesta. Final, não, não né? é Não Eu falei, Oxi. eu acho que na e ele fez. Foi Niesta, chave, Vila. Não, não é, cara, era o Barcelona sair o Messi, né? Era basicamente isso, né? Aí é. mas ainda tinha do, do Real Madrid, o Xabi Alonso, o Sérgio Ramos. Ah, cara, é, era é. uma máquina aquele é, time realmente. Uma apelação, é. tá doido. É, no gol era o Cacilhas, que era do Real, né? Eu queria saber de você, Júlio. Você falou do FIFA, né? Vamos lá. Você é da turma dependente químico do FIFA? Como é que é? Não, eu... Ultimate Team? Não, eu... Eu já joguei muito, mais, muito bem. Ah, é. uhum. Teve uma esse aí, época ó. que eu era o cara que jogava. Ah, esse é maravilhoso. Eu preciso fazer uma gameplay disso esse aí, eu mano. Só pra vezes. relembrar. Eu acho que esse é o FIFA 10. 2010. Puta Mas esse não é o da Copa mano. do Mundo, porque os caras eram muito sacanas, né, mano? Eles lançavam o FIFA 10 e, e o FIFA depois... Copa do Mundo. É. Que era outra coisa, era só da Copa do Mundo. Olha lá. Toma, um anel eu lia, sabia? Uh, uh. Mano, hum. eu era o cara que jogava Weekend League. Uhum. Eu, eu comecei a jogar Weekend League quando eu conhecia a Tata. Tá. E aí eu vi o quanto a Weekend League pode acabar com a vida de uma pessoa. Pois é. <laughs> Ou lá. O quê? Puto. Então, e aí é aí que tá. Tipo, não que a gente brigou por conta da Weekend League, mas eu comecei a reparar que, tipo, eu só queria ficar lá no videogame, Porque eu precisava completar aquele número de jogos, nem né? lembro quantos eram, acho que era 20. Gente, uhum. 20 jogos, 21, sei lá. E aí, nem sei se hoje é o mesmo esquema. Deve, ser bem, é pior, mesmo deve é, ser bem pior, viu? Deve ser bem pior. imagino que só pior. Se, se era 20, deve ser 63 hoje, sei lá. Aí eu não ia dormir, ela ia dormir sozinha. Uhum. Aí eu ficava puto com o jogo, descontava. Ah, sabe, começava a ficar uhum. grosso. aí teve uma vez que eu ganhei muitos jogos. Não lembro ao quanto, não lembro quantos, não vou falar merda, mas eu ganhei muito. Sei lá, se era um. Vários 10, tributos. eu ganhei sete, oito. Aham, tá bom. Não veio merda nenhuma de carta na premiação. Ah, e eu fui é, dormir indignado, 4 horas da manhã. Ah. <laughs> Falei, ah, caramba, saí puto. Uhum. E aí eu fui dando uma largada. Uhum. E aí fui largando, agora eu tô voltando, porque eu tô querendo voltar a jogar bem. Por quê? Às vezes a gente vai em evento, tem um jogo lá. Uhum. sim. Igual fui na BGS, os caras me tacam no palco com um pro player. Aí é foda, falei, né? peraí. Com o Wendel Lira? Não, me botaram com é. o Wendel Lira já, é. tá? É. E ele vai sem não, dó. Não, então, eu, é. dei, eu dei sorte, porque assim, ele, ele. Assim, eu falei, não jogo nada, tá? Uhum. Aí, aí ele falou. Não, já é. Aí ele pegou um time muito ruim, eu não lembro qual time peguei, mas pegou um time bom. E deu só nele, porque ele tava um time muito ruim. Aí ele falou. Você mentiu pra mim, você falou que eu jogava. Eu jogo, <laughs> pô, só sei os botões sem jogar. Uhum. Mas me ganhou, claro. Óbvio. Mas não, não, não tem condição. Mas se botasse um time bom, não ia contar a bola, pô. É. Não dá. Inclusive, ele tá me ajudando muito nessa fase aqui agora, uhum. que eu tô. Tentando voltar a jogar e... bem. Também tá e de Olira, tá? Tá ficando tá, gigante. Tá forte, tá forte. Tá é. tá, tá forte. Tá. Opa, eu encontrei é. no, no evento do Ronaldo que teve aí. O moleque é, tá... tá, é, tá, tá. vai vale lembrar tá. que ele é, é o campeão ele. do prêmio Puskas. Ele é um... Que é louco isso, né? É, é. ele Puskas. é. Exato. E aposentou. E Ganhou em, cima do do parei. em cima do Messi. Em cima do Messi. O golaço do Messi, inclusive. Foi. O do Messi foi aquele que ele vem driblando todo mundo, né? Isso. deprou uns cinco caras. E aí fez gol. Ah, mas é votação do público. Brasileiro é foda. Brasileiro é foda. Ainda mais que é contra o Messi. É. Os caras, o quê? Vou deixar o argentino? O argentino? É, é, não vai, não vai. vai. Não vai. Então, o Wendell tá me ajudando muito, porque eu, eu falei, puta, eu preciso pelo ele menos tá ter uma noção você? de jogar. Não, nem eu tá. Eu sou coach. Eu só vi os vídeos dele. Ah, ah tá bom. Eu nem falei com ele. Mas ele vai me mandar agora, dito isso, ele vai mandar <laughs> dele. Ele vai mandar é. dele. Ele me ensinou vários bagulhos. Ele falou, só que ele é ignorante ensinando as pessoas, né? Ah. Corre não, animal. Ele fica xingando. Ah. Ele explicou que não precisa correr, tem que inverter jogo. Eu comecei a fazer isso. Mano, já, já, tipo assim, eu sempre... Até na época que eu era melhor, eu sempre tava negativo uhum, na uhum. no balanço geral ali do jogo, sabe? Às vezes eu tinha 50 vitórias e 60 derrotas, uhum, uhum. porque se emocionava, eu ficava querendo correr, não sei o quê. Eu voltei a jogar, tô jogando temporadas, que é um pouquinho mais... Light. Pra você aprender, pra você pegar a manha, porque o time de foda. Eu fui jogar uma partida lá, o cara tinha um Henry roubado. Uhum. O cara chutava de qualquer lugar. Eu já falei, ah, vai tomar no cu. Eu já, já fiquei fala o, o Henry. Henry. Nossa, mas é antigo isso, hein? Ah, não, não. porque eles, é... eles trazem ah, de volta os jogadores. Trazem... Esse, né? é, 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 é gente, Tem é. Pelé, pô. Baradona. Tem o Pelé. É. Não dá, não dá. Aí mas eu... aí é difícil, né? Qual que é a pontuação do Pelé? É no... é 99. 99, não, não, então depende. Sim. As cartas também tem números diferentes também. Ah, o mesmo tá. jogador tem Elas cartas com diferentes, números diferentes. Com números diferentes, Mas independente, ele é melhor do que o meu time, eu tava. Sim. E pra sim. mim não faz sentido. Eu tava na divisão 10. Nossa Senhora! Meu céu. time era uma merda, todo só cartinha ouro. Uhum. Eu falei, ah, vou jogar o um Minha, né? Isso tá no YouTube já. É o último vídeo de FIFA que eu fiz. É. Aí, pá! Entrei no jogo, começa a aparecer as cartas. <laughs> mano, eu falei, esse cara botou dinheiro pra caramba nessa bosta. Uhum. En um monte de zagueiro bom. Não, mas, mas eles não te pariam com gente com time parecido? Então, não, isso é. eu fiquei puto. Entendi. Eu falei, é. não é possível, mano, que, que isso tá acontecendo. O cara me deu um esculacho, eu falei, parei. Eu falei, Deixa eu ir lá pro temporadas, pra eu pegar a manha do negócio. E depois eu volto pro, pro Ultimate Team. Aí agora eu tô positivaço, eu tô tipo. 40 vitórias e 5 derrotas, assim. Aí tudo no método Wendel Lira, mano. Uhum. Aí eu vendendo, ele vende curso. ele Vai parecer que ele me pagou, né? Ah, <laughs> é, é posta os vídeos no YouTube, pra ensinar Pô, mesmo, os os bom, É, os vídeozinhos dele é bom, legal, mano. Uhum. Ensinando que você não precisa correr. Você vai. Você vai joga o um joguinho de preguiçoso, mano. Uhum. Cozinhando bola, você tem que aprender a bugar o jogo. Porque tem um handicap. É, não adianta falar tem, que não tem. tem. Um bug. Não, ele veio aqui no Flow Games, no Wendel Lira, no comecinho do Flow Games. E aí ele falou algumas coisas que tem no jogo, que é meio bizarro, assim, cara, o jogo funcionar com essas coisas. Tem Eu... um corte com mais de um milhão de views, que aí é falando de um bug lá que todo mundo usa e aceito. É, um negócio... é o bug do. Deve ser o bug dos 90 Isso, também. É, é esse, é esse mesmo. É, é, é fato. Você tá lá ganhando de 2x1. Um. Uhum. Você fala, ah, maravilha, ganhei. Até 3x1. Um. O cara fez um gol nos 80. 3x2. Uhum. ele vai fazer nos 88 e vai virar nos 90 uhum. se você não ficar cozinhando bola, fica cozinhando bola garante ele a vitória, agora se você tentar atacar, é impossível eu fiz uma Bizarro. live isso tá na live, só que na live eu não tinha reparado uhum. tem um lance no final do jogo que eu perco na live que o cara toca pro jogador dele, o meu tá na frente da bola a bola atravessa o pé do meu jogador. Uhum. Quando eu fui assistir a live de novo, eu falei, mentira. <laughs> falei, ainda bem que eu não reparei ao vivo, senão eu ia ficar indignado. <laughs> uhum. Eu levo pro pessoal, mano. Eu não consigo. É, eu não consigo. É que nem é o meu irmão, cara. O meu irmão é assim. Ele parou de jogar FIFA porque ficava muito... Cunho. Mas eu tô menos, tô menos. Na época de escola, eu era mais revoltado. Eu arrumava uma uhum. briga com os amigos. Tira, eu já mandei gente embora de casa. Caramba! <laughs> ah, vai tomar no cu, desliguei. Falei, vai embora todo mundo. E ninguém falou nada, porque, mano... <laughs> Acho que até assustaram, mano. Mano, isso é sério. Isso é... Me irrita demais, mano. E qual o time que você mais gosta de jogar quando você tá for fun, assim? Eu sempre, todo ano, eu escolho um time pra ficar jogando ele o ano inteiro. Ah. Agora eu tô com o Real Madrid. Real. Bom, tá. Ah, é bom. E o não ano é passado foi qual? Vai Mbappé um agora aí, né? Ano passado... Certo. Ano passado eu não tava jogando muito, não. Mas ah, eu também tá. tava no Real ano passado. Eu ah, fiquei um tempo sem jogar. Uhum. E aí eu tô voltando aos poucos. E eu tô focadão no real, o real é bom, mano. E cara, e tem, tem que gastar muito mesmo pra conseguir fazer o time decente então, lá? Então, eu não cheguei a gastar, não. É. Nos antigos eu gastei um pouquinho, não foi muita coisa. Aham. Uhum. Mas a, a partir do momento que eu gastei, eu falei, não. Não precisa, não, não é isso aqui. Aham. Uhum. Mas eu, eu acho que os caras gastam, pô. Eu joguei com um cara, gasta. sei lá, décima, nona, oitava a divisão ali gasta. e o cara já tinha um erro, não. É. E o jogo, ele é sem vergonha, porque. Uh, eu fiquei muito tempo sem jogar. Quando eu liguei de novo, o jogo tava me dando uma moral. Tava jogando muito. Isso antes do método do uh -huh. <laughs> Então o jogo ele te ilude te também. Ilude, de uh -huh. Tipo, oh, Pode crer. Vem, vem uh -huh. que você tá jogando bem. Vem. Uh -huh. Aí quando você joga dois, três dias seguidos, depois você vai lá e um cacete. Aí você uh -huh. fala, não, não. Mas agora, você já jogava outros antes, tipo o Win Eleven? Você jogou? Opa! Pô, jogou um... era... histórico, né? Esse aí era maravilhoso. Esse e aí era o, o mais International. Clássico. Superstar Soccer. Superstar, Superstar Soccer. Era muito bom, Deluxe. era muito bom. Tinha um tinha um que eu jogava também no Mega Drive, que era pior ainda. Que era só a visão de cima e tinha só a cabeça dos jogadores. E os caras ficavam cabeceando bola para cima. Era horroroso. É. Vê <laughs> se você encontra pra colocar. Eu não sei nem como é que isso É, explica. Como que busca isso? Cabeçudo. Jogo de futebol no Mega Drive. Cabeçudos. Tá. Acho que não tinha não, outro. Só tinha, tinha aquele. Outros. Tinha um FIFA 93. Que era legalzinho. Que era um FIFA legalzinho do Mega Drive. Mas tinha. Esse Isso! Acho, bota, bota aí. Zé. Isso. O FIFA 93, você eu acho chegou que era uma jogada? Porque, porque Mega Drive, cara, é o eu não, não sei vocês. Mas pra mim o FIFA não existia. Até o Willian Levin dava uma caída. Será que é, era Sim, FIFA? Pra mim era é também. Eu Porque... só jogava Porque... no Willian Deixa eu até o ver FIFA aqui. Passou a existir... É assim, ele sempre estava lá. Aí, aí só esse que... aí, ó, Júlio. Ah, Isso, ah, olha ah, que bosta. Não, é legal, ah, ah, o Não, mas era muito difícil. Olha, matou o cara. Qual é o nome disso aí? Olha, esmagou igual o seu barriga na Vila do Chaves. <risos> <risos> Itália 90. Itália 90. Cup, Itália 90. Ah, é a Copa do Mundo Copa de 90. Itália, exatamente. Pelo amor de Deus. É, Caramba. ó. Quem que foi o campeão do mundo de 90? Não foi a própria Itália? Eu acho que não foi sei. a Itália Ah, agora eu fiquei curioso, peraí Foi a Itália ah, deixa eu ver. Foi aí, em 94 foi o Brasil é, ó, ah. tinha... Não sei se era a FIFA, né? É International... Não, é International Soccer no Aí, ID ó, 3. viu? Eu acho que o FIFA, cara Ele surgiu no final dos anos 90 não, aqui, ó FIFA Não, 94. foi a Alemanha é? É. Foi a Alemanha é. ah, Foi a Alemanha Foi a 94 ah. Então, o... Mas, então, já existia a FIFA Só que ele não era nada Perto do Wiener Eleven Wiener Eleven era não um negócio Wiener é louco Todo mundo jogava ele só que aí ele virou PES. E aí Sim. foi quando o FIFA começou a surgir. Aí galera começou, né, mano? Oh, o PES o não bagulho. é tão bom, o, o FIFA é melhor que o PES. Aí mudou, hoje em dia ninguém fala mais do eFootball. Quem que joga é a galera, eles, Não, um, e um é uma um brincadeira. Ano, teve um ano que eles não lançaram o jogo, simplesmente. É, Não lançaram. E aí agora nem, nem de graça o bagulho consegue, né, Não, não vai, arcar, né? E, e o, o Cristiano e o... Ronaldo tá tacando dinheiro no outro no lá, né? O UFL, no outro jogo. né? O é... UFL. O UFL. Botou 40 e... milhões de euros, mano. Meu Deus do céu. É. E Muita o graça. FIFA virou. virou, como é? EA Sports FC. É, mas aí tem uma justificativa, né? 10, é... perderam direito. É, perderam direito. Agora, FIFA. por que, que o Winning Eleven? E na quebrada era o Winning Eleven, era o Raininho, era o Inning o Inin Por que, que não manteve, mano? Eu nunca entendi isso. Por que que mudou pra PES? Não, que não, na PES... real não é nem PES, é Pro Evolution. Não, e outra. Se os caras lançarem hoje. O Inning Eleven Nossa, vai, vai, bombar. Vender vai bombar, vai tá vender cara. Mas o, o pés ele até fazer um pouco de sentido, porque era, era, porque o Japão tem muito isso. Tem jogos que no Japão o é um nome e no resto do mundo é outro. Só, só é. um detalhe, esse vídeo aí PES que era... tem um OBS rodando ah, um Windows cara, Vista. Cara tá Windows. Não bora, pode botar aí na tela de novo. É a barra do Windows Vista <laughs> rodando um OBS gravando <laughs> esse jogo. Qual que é o jogo? É, esse aí é o, o Win Eleven 2002. Caraca, 2002. Deve ser no. Cara, eu no Master aí. League, você contratava jogador. Não, e era pra... barato. Ronaldinho, 50 reais. Eu não não tinha nem Hoje tem que pagar salário não, cara, no, eu, cara, no eu, videogame. 11, o Win 11 não tinha o um nome de ninguém. nesse dia Ficar tentando adivinhar <laughs> os times <laughs> e quem é, os jogadores. Imagina aqui <laughs> do cara é, que ele no dia, Ronaldinho e né? tem uma proposta. O que é o overbought? Vem jogar no meu time, 50 reais, mais nada. É, alguns times tinham os jogadores, Mas né? Mas joga, <laughs> joga bola, pô. jogar bola que é meu time, pô. Não quero... É. Não, e era muito doido, porque... Olha como evoluiu a parada, né? Porque eu li aí o nome do Zidane. Uhum, o Zidane, é. só porque ele era careca, a gente olhava e falava: isso. Nossa, tá igual. Exato. Tá. <laughs> verdade, verdade, só porque tava careca. Eu Roberto mesmo, Carlos cara. era um careca reduzido. Dos... Olha aí os caras, caralho, aí, igual Olha, ah, é lá, lá, olha como ah, o cara. Vai, vai, até... vai até o gol, vai até o gol. Vai chutar, chuta, chuta. A porrada caralho do chute, chute dele. Roberto Carlos. Olha o cabelo quadrado. Mas, cara, se você pensar, é realista, o Roberto Carlos. E essa porra de chute que o Marcelo Real Madrid, galera. Olha isso aí, ó. E os caras nos tiros direitos, né? Direitos, não tinha os direitos. Agora <laughs> parece é uma seleção, né? Cara, o Figo, ó. É o Ronaldo. Ronaldo? É, era o Ronaldo. O Puyol. Era Nossa, o Época de Galáctico, isso aí, mano. esse time aí. Olha aí, ó. ó. Boa bola. Agora vai. Viola, mas malha. é difícil pra caramba uh. fazer gol. Joga é, hoje em dia pra é você ver. Eu gravei que uma que eu gameplay, eu é muito difícil, mano. E tem um rumor muito forte, Júlio. Que a 2K, tá ligado? A 2K Sim, que tá tem fazendo, o NBA. Tá fazendo um de futebol, então, né? Então, parece que o de futebol deles vai ser o FIFA. O FIFA. O FIFA eles, vão, eles vão pegar o nome. Licença FIFA e aí vai ser da 2 K. Vai ser ver. o FIFA. E aí, o bizarro é: a gente conversou isso muito no Flow Games: que a EA perder essa licença é foda, porque vai lançar ano que vem o FIFA 24. E vai ser da 2K. E foda-se. Quem, conhece, quem joga boa, o FIFA... Não, mas quem joga o FIFA nem sabe. O que, que é então, EA, o que, que é 2K... Só que é FIFA. Só mudou. É, é, ele quer jogar o FIFA. Então, mas aí que tá. Eu acho que o Ultimate Team que é o bagulho que faz a parada acontecer. A pessoa tem que vai ter que criar um negócio muito foda, mano. Uhum. É, então, mas a 2K tem já... Eles fazem quase igual que o FIFA faz no NBA, NBA, né? Eu já tem toda aquela NBA. estrutura de cassino lá tem eu, eu não cheguei a jogar ainda. É, tem... eu nem acompanha acompanho então eu fico perdido é, não, eu também não eu só sei disso aí que é, sabe que é uma parecer. empresa que realmente gosta de dinheiro né assim, bastante eles, tipo é... EA, né? não tipo quem joga esse esse jogo de basquete deles aí é, fala muito bem é, então, é, uma, é, eu é, nunca é, vi uma pessoa mal, eu fiquei também. com vontade de jogar não. só pelos elogios mas nem, nem joguei assim. é. não eu já vi falando mal de um ou outro quando lança assim mas o consenso é que o jogo de basquete é se Sim. você quer jogar basquete é o NBA 2 o que é realista muito realista é. é ele é bem atualizado não tem os campeonatos É foto que basquete é um negócio muito americano né então é cresceu não, mas muito tá aqui pegando, no Brasil né? é, aqui no tá tá galera tá Mas cresceu muito tá... por causa da questão do da liberação de direitos de transmissão né que agora todo lugar ah, consegue é ver é basquete tá mais você não precisa mais ter a cabo para ver então que aumentou verdade. muito que realmente é um bonito jogo bonito as animações são pô. é Garanto que os caras que jogam isso aí vão falar assim: tá, merda, uhum. aqui, né? não uhum. nada. É. mas pra gente que não, não tá acostumado, é porra. Tem até propaganda. É, o Chips não. é o Roy, é ali, você viu? Não, mas é legal. Eu Chips acho é legal Roy. quando é propaganda assim, porque é, é, tá dentro do contexto. É orgânico, Sim. né? É orgânico. É muito legal. Pô, o gráfico. Eu tô achando uhum. foda esse gráfico é aí. É foda, é né? foda. Muito é. legal. Mas é é o famoso outros... gráfico que sua mãe tá passando na sala, ela pergunta: é. Oxe, basquete, essas horas? É. Não, é. e em breve. Vai ser todos jogos, né? Assim, você é. vai jogar, sei lá, o Death Stranding 2 Ela vai passar na sala e falar Nossa, você tá jogando um filme? Tá virando isso, é, mas né? Mas a maioria dos jogos é assim, A maioria é louco, dos jogos é, é um bem, filme. É o Último Homem-Aranha ali tem várias não, cenas cinematográficas tem, tem. que parece que tem um helicóptero filmando é, ali o Homem-Aranha, uns negócios assim. Eu falei, mano, uns detalhezinhos que já dá uma sim, outra impressão. Sim. Ah, o próprio The Last of Us 2, que foi do Play 4, pô, já era muito muito foda, cinematográfico, e do Play 4, né? E é uma parada que eles estão pegando agora mais nesses jogos AAA, que yeah. é a direção, né? E direção de, de, de câmera, até. Eu, eu digo fotografia e tal. Sim. Que é muito chupado do cinema. Eles veem como é no cinema e tal. Sim. E usam, usam as mesmas técnicas no jogo como se fosse um câmera lá, filmando as coisas. E aí parece e muito prende um filme. É é isso. É... Você tá jogando um filme, mano. É muito é impressionante. Doido. Eu gosto pra caramba de jogo O assim, The Last mano. of Us você gosta, você gosta? Mano, The Last of Us foi um jogo que. Eu, eu tenho pavor de jogo de terror. Desse tamanho tá. aqui, eu tenho pavor. Só que o The Last of Us, ele quebrou tanta bolha. Uhum. de atingir gamer casual tudo é. que eu fui e joguei os dois mano muito foda muito foda muito né foda, muito... não cheguei a ver a série a série eu precisava ver também não viu não vi. é muito boa todo mundo falou muito bem da inclusive, série inclusive o a ver. Pedro Pascal ganhou agora o Sega Awards de melhor atuação em série né e ele achou ele que, que vai que... pra Marvel é ele não né eu tô confundindo as coisas ele vai é ele, ele é, ele, é né? o do quarteto ah o... verdade é isso mesmo isso mesmo o Reed Richards então mas ele ganhou cara foi muito engraçado ele ganhou ele assim Globo de Ouro e tal tem também esse esse prêmio de Melhor Ator só que ele perdeu em todos os <laughs> caras do Succession então ele achou que não ia ganhar e ele começou a beber muito na festa e aí ele ganhou ah, ele... ele é o cara que teve aquela reação horrorosa isso é ele. ele subiu no palco bêbado começou a falar não sei o que falar porque eu tô bêbado e tal mas foi muito horrível muito bom muito bom, foi muito bom foi verdadeiro bom. cara é, verdadeiro coitado ele ficou com uma vergonha tipo, e tal ficou triste É, mas foi mas eu muito preciso bom ver a, série. a eu, série é boa eu, cara. eu, eu... Eu, não, eu acompanho na pandemia também, eu comecei a acompanhar muito a Marvel. Sim. Comecei. A, eu não vi em ordem Legal. cronológica também, porque não. é loucura, né? É loucura. Mas alguns filmes, para eu tentar recapitular, eu fui assistindo. Fui uhum. Tive até que ver o primeiro filme do torque meu Deus do céu. Então Nossa. eu vi umas coisas que. O segundo também, do Thor. É. é horrível. É. Tive que ver algumas coisas uhum. para resumir. Mas eu, eu fico tão Mas visitado. tem alguns muito bons, tipo o Capitão América, o Soldado 2, Invernal, um Soldado pra Invernal é um dos, é melhores, filmes. É um dos é melhores filmes. É um dos é, que é difícil melhores. brigar com, com os Mother Vingadores da Infinitada. Não, não é. é brincadeira. Nossa, mas o Soldado Invernal também é, é muito mim, bom, é, muito bom. Eu gosto céu, muito, é muito filme bom também, muito bom. E aí na pandemia eu, eu dei uma atualizada, assisti tudo, até as séries, você assiste? Opa, vi. Loki. Loki. A última temporada também? muito boa, né? Maravilhoso. Mas tá sofrido, né? Assim, ah, são maior migalhas tipo que a gente arrumar. tem. Ah, o vai pra arrumar. Os caras é. foda, os caras <laughs> sabem ajustar. É. Tava tá ruim, tava tá ruim. Tava ruim. Vou falar que tava, tava difícil. Aí os caras faziam é um monte de merda. Loki, ah, ah tá tudo é, bem. É, é, é. Um monte de merda. Loki 2, ah, tudo bem. Mas eles são espertos, porque a única coisa que eles fizeram de bom nesses últimos da Marvel são dois. O Loki e o Guardiões. O Guardiões... Acabou. Mas muito né? triste também, né? Muito triste, acabou. Não é a pegada do negócio. É... Eu falei, que e o James é Gunn, que Eu tava é chorando o... por causa de um baixinho é... é, também. O, é também... Ué, que que é o James Gunn, que é o dono do Guardiões, basicamente. Né? Ele que criou, ele foi demitido, lembra? Sim. E aí os atores falaram: não, a gente não vai fazer o filme sem ele. Aí da teve ar. que ele voltar pra fazer o filme com eles. E ele saiu, ele agora dá é descer. Então não dá pra fazer Guardiões. A única coisa boa que sobrou é Loki. Aí no trailer do Deadpool. Tem a TVA é. do Loki. Mano, esse então treino ele me pegou. F... Puta, pegou, minha... pegou. Então, é isso que tá. Minha cabeça frita, pensando. E aí, quando, por As exemplo, tem um monte de gente que fala: é, vê Peak Blinders. Aham. É. Só que já tem quantas temporadas lá? Tem um monte. Cinco, seis. Eu vou querer ver é tudo cinco, num né? dia. Cinco. Eu vou querer ver tudo num dia. Então, por isso que eu atualizei na Marvel. Porque aí lança um episódio toda a quarta de Loki uhum. e na quinta eu Pode vejo. Ter consigo voltar a trabalhar uh -huh, uh, é porque é, eu sou maluco muito porque eu fico tempo, pensando né? eu fico meu Deus o que uh -huh. vai acontecer aí vi o trailer do, do Deadpool e, tipo, minha cabeça já tá muito a milhão bom aquele tipo, trailer. mano é o que, que que aconteceu pô eu acho que eles vão zoar com tudo inclusive com o fato da Marvel tá uma merda uhum. e ele vem pra consertar a merda que a Marvel fez Inclusive, então, tem uma parte lá no trailer que tem o logo da Fox caído atrás. Isso é muito bom. Eles, Eles vão brincar com isso. É, que a Disney comprou a Fox e a Fox não era boa. Então, mas aí ele vai lá, a TVA leva ele. TVA ou AVT, né? Eu, eu vi, é eu, vi TVA. É, depende da... eu vi legendado. É, eu acho que legendada é a é AVT, né? é. mas eu chamo de TVA. É, tá, TVA. Porque em TVA em parece é, uma TVA. operadora de internet. É, parece, parece. Vai assinar Sky ou a TVA? É. Mas... Não, mas tinha, tinha uma chamada TVA, inclusive, tá? É? Tinha mesmo? Tinha uma de, de internet chamada TVA. TVA? Não, TVA. Mas é daqui de São Paulo? Eu, no Rio tinha, eu não é? sei aqui em São Paulo. É. TVA A era uma que tinha mesmo. Bom, depois que o Terminator teve a Skynet, eu não duvido mais de nada. Esse aí é Como um filme que pode? triste. Esse eu, eu eu amo Schwarzenegger por causa do Terminator do Futuro. Uhum. Os três primeiros filmes sensacionais. Sim. Guns N' Roses na trilha e o caralho ah, é? eu amo o cara, mas do quarto para frente mano, fica muito é, eles cagaram tudo, é. e o erraram o as histórias último... horroroso Nossa mas pelo menos voltou a Sarah Connor é, então voltou. já deu uma, mas não é. cagaram todo o filme é. É, é, é isso, tipo, a Marvel com a as como que fala, é eles abrem multiverso, né? diverso, o multiverso, né, com o multiverso eles conseguem ajustar porque uhum. tem várias é. vários braços ali o agora medo, o exterminador já era acabou é. a Marvel vai conseguir corrigir é o meu Vou medo tentar, pelo menos, né? é é. a Marvel que você viu no trailer lá ele vê os Avengers e tal os momentos canônicos do mundo da Marvel e O meu medo é eles trazerem de volta o Iron Man mas você acha ruim o capitão eu acho que morreu acabou não tem o que trazer de volta, não. Lá, eu acho sei, que acabou não mas eu... O, o, a audiência tá pedindo. É. Mas é uma apelação, tá ligado? Porque eles tomaram é a escolha... Tá foda, o que, que a gente faz? foi é, tá uma escolha volta. idiota é, eles, foi eles idiota se, mesmo. se livrarem de tudo. Porque o, o idiota foi eles matarem os Avengers e não lançar o X-Men na sequência. Eu tinha te que ser isso, não, porque pra que substituir... Talvez, sabe o que é? Porque eu lembro, cara, isso é louco, né? Que na época, antes da Guerra Infinita... E isso foi uma percepção que talvez a Marvel ficou um pouco arrogante. Porque, cara, qualquer coisa que a Marvel lançava. Fazia, não, tinha a um não bilhão, desses caras. Tinha um bilhão de bilheteria. É, mas a história que coisa... mataram ele é, é porque ele tinha direito em tudo, né? É, no, sim, é, sim. O homem de Ferro. É. Aí, vai, Os caras mano, não dava pra A gente é pica, qualquer coisa que a gente <laughs> lança, faz um bilhão de bilheteria, vamos matar esses caras e o próximo que a gente fizer vai ser um bilhão de bilheteria também. E não é assim, pô. É. Não é assim. Eles construíram um bagulho muito foda, por isso que tava tendo tanto, né? Aí depois que aquilo acaba, o, o arco tão grande se encerra. Pois é, e aí os X-Men é, é talvez a solução da Marvel. É o X-Men é, e o é, Fantástico, é. porque não tinha acesso. Com o X-Men e o Quarteto Fantástico, a parada é que eles vão ter muito vilão foda. Vai é, ter o Apocalipse, é. vai ter o Magneto, vai ter o Doctor Doom, que eles não Galactus. tinham acesso. Galactus. Então, vai ter muito e no, no trailer tem o quadrinho, né? Uhum. No trailer do Deadpool aparece o quadrinho lá no canto, que é um quadrinho, se eu não me engano, que o vilão é o Doctor Doom. Uhum. Ah, sim. Tá ligado? Sim. E minha cabeça fica fritando nessas é, merdas aí. História... Aí você falou também que eles foram lá ver os Avengers, acho que na uhum. era de Ultron. Uhum. Porra, o que, é. que ele foi fazer lá? Eu é já sim, minha a cabeça. Sim, sim. Porque tem uma <laughs> cena aqui. Ele que vai tá juntar os próximos jogadores. É, é então, isso, tá ligado? É. Mas... E, e como, como que o Wolverine tá ali também? Eu não entendo. Essa fase do Wolverine. Entendeu? O Wolverine também foi graça. raptado pela então... VT. Parece de. Oh, né, né, Olha, eu fico. Caralho, que merda, é cara. Né? O Wolverine foi ele, né? Não, isso é, é então, isso é louco, porque realmente. Porque assim, o, o, o Wolverine. Porque nos filmes do Deadpool. Não, mas nos filmes do Deadpool já tem os X-Men. Tem o Colossus, tem, tem a tem, galera, já tem. apareceu Então tem, existe os X-Men, ele Sim. vai na mansão né? é... Então tem, então não tem como Onde o Deadpool está ser é o mesmo universo Que a gente conhece da, da Marvel, né porque Até então não tinha, não ou tinha. sei lá Verdade. Eles vão juntar essa porra, mas Verdade. Não, eu acho que os X-Men vão vir de outro universo É, possivelmente Mas é, eles trazer de volta o Hugh Jackman É doideira, porque eu acho que eles iam é, Pegar um então, ator novo Será que tem a ver, porque no pós-crédito Do último Deadpool ele vai e mata aquela versão ridícula. É. Dele. Sim, do Wolverine Origins, né? O filme. Será que é alguma coisa ali? <laughs> sei, pode ser, <laughs> né? Ele resgatou Ele volta ali, Marginal. oi, é, eu matei ele. É, deixa eu... É. É. Vamos... Pera aí, fala... O Wolverine vai e começa a atacar ele, sei lá. Pode ser. Tá ligado? É. Minha cabeça fica fritando, mano. Mas é muito bom. É, mas faz é um muito tempo muito que eu não tava bom. animado pra filme da Marvel. Eu também eu não. Também. Eu é também não. Esse aí, eu achei que... Eu isso é... animei pro Doutor Estranho, o multiverso do, hum, da, da loucura. loucura, mas eu me decepcionei um pouco. Eu achei não legal o filme. Eu, eu, mas eu é curti, isso, eu é legal. Eu achei muito fanservice, entendeu? É, é o fanservice, o fanservice é legal Mas o fanservice não mantém. Não é aquele ah. negócio que você lembra do filme com carinho. Sei lá, o Avengers Endgame é muito fanservice. service O filme inteiro, quase. Aquela cena aqui abre os portais e vem todo mundo é pra e o Capitão disso, América né? é e o Capitão América fala Avengers Assemble aí você fala é isso é isso é isso é fanservice mas você lembra com carinho porque tinha uma história Sim. um plot muito bom o Doutor Estranho é meio estranho o plot deu estranho. É. É, é, não é perfeito, entendeu? E a mesma coisa pro Homem Formiga, que foi o. Não, o Homem Formiga, é, ele, é, ele, é, ele é? é um fracassado, né? Ele toma não, uns não. cacete lá que você fala, ah, ele é ruim. Ele não... E aí tem o Modok, que não é aquela vai. cabeça de Não, o Modok ficou, ficou, horroroso. ficou horroroso. Cara, o povo Nossa, fez a comparação. Oh, oh. Zero, procura, por favor. Pega o Modok do filme e o Modok do Jogo dos Vingadores. Ah, e ele, e ele termina bonzinho. O Modok né? um do Jogo assim, dos né? Vingadores tá melhor do que o Modok do filme da Marvel. Não, tem... não dá. É mesmo? É, porque o, o jogo dos Vingadores enxadão, é, horrível, é horrível, né? É horrível. O jogo dos Vingadores é horroroso o jogo. Então, eu é que não me pega, por exemplo, os caras não comprou o direito de imagem. É, não é, não só Aí você chega cara que... a cara do Thor já é outra, já não é me der. É né? Mas ao mesmo tempo o Peter não é o mesmo, né, no jogo da Marvel da, da é, PlayStation. É. Mas eles construíram uma história, né? Construíram o, construíram. o dos Vingadores simplesmente pum, jogo dos Vingadores. É, chega os Vingadores, é. é realmente. Já. E eu gostava muito do Peter do Spider-Man, é, aí eu eles mudaram, mudaram a cama cara dele, dele. para ele ficar mais parecido com o Tom Holland. Tom Holland. Eu não gostei nada disso. <laughs> e eu no terceiro agora, né, assim, eles mudaram no Miles e mudaram Sim. no 2 de novo. Ficou pior ainda. Ah, mano, não dá para entender o que, que esses caras pensam. Fazer isso, né? Não dá para entender. Bom? Tava não mexe bom no mesmo. que tava bom. Mas cara... pra puxar, talvez puxar o público? Será que o público do cinema Talvez, mas não sei se é uma. Que é. Não sei se faz muita. Assim, coisa. Eu, eu ainda acho que a Marvel poderia fazer um universo que interage entre si nos games e no cinema e nas séries. Entendeu? Uhum. Os games, Isso aí os caras iam dominar o mundo. É, cara, faz parte do. do... Ia Tudo dominar quero. não? Ó, você vai fazer um filme já assina o contrato aqui, que libera é. sua cara pra esse jogo aqui. Eu não quero nem saber. Exatamente. Ia ser maravilhoso. O jogo dos Guardiões da Galáxia é muito bom. Uh -huh. Mas eu senti falta do rosto não ali. Tem nada a ver. Só o guaxinim, porque não é, tem dinheiro demais. Um é o um bicho é, assim. o bicho tá liberado. mas o, o Groot também, né? É, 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 o é... Também é Mas o, o Star Wars tá fazendo isso. O Jedi Survivor e o Jedi Fallen Order, eles são no mesmo universo dos filmes. Só que eles têm é, uma história paralela, assim, que acontece e não impacta no, no cenário do império global. Mas aparece o Vader aparece, Sim. sei lá, algumas coisas das histórias de Star Wars. E isso que é legal. A Marvel devia fazer isso também. Pô, e essa era a graça do Play 2 também, para não para lembrar. Tipo assim, tinha muito jogo de, de filme. Tinha filme? Tinha jogo do Shrek, Transformers. Tinha. O do Shrek tinha. é muito bom. A... Sabe, tinha... Não, não, calma. Não, não, esse é o do filme? É o do filme. Não, isso não, é real? É sério. É o do filme. cara não lembrava é do filme. que tão ridículo é. assim. É, não, é ridículo, cara. Não, é ridículo. isso é, é absurdo. ridículo. É absurdo. É absurdo. Não, o dos Vingadores tá muito melhor que esse tem um jogo aí. E ele tem uma carinha de mestre dos magos. Olha né? como é que é o dos Vingadores então, do jogo. Então, o Modoc não é um cara ridículo. Ele é um cara foda. Ele é muito inteligente e tal. E eles... Ah, não, Ridicual. pera aí. Eles... Galera. Mas não parece um mestre dos magos com armadura? Volta lá. Cara, que bagulho <laughs> ridículo, é, cara. Parece mesmo. Um pouco espichado. <laughs> cara, parece que <laughs> pegaram o Photoshop, e Botaram é, a cabeça é, do maluco e encaixaram. O que é isso, cara? É o rosto do ator que fez um personagem no outro Homem-Formiga. Deus, galera. Que era o vilão. É, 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 ó, bem é mais... melhor. Meu melhor Deus, mesmo. rapaz, foi bem melhor, pô. E quando vocês pegam esses jogos ruins? Olha. Tipo, Vingadores, então... que eu nem quis também. Porque todo mundo falou muito mal e ponto, parei. É. Ah, é vocês que vão? Não... Então, você não... que não tem muito tempo, não, não vale a, a, a pena. Mas não. aí vocês vão então, até o final e acabou? Lá, tenho, vou, vou te dar jogo. Eu sou especialista tá. nisso, tá? É, ele é. O que acontece? É, jogo ruim gera conteúdo bom, certo? Tempo é porque você visculacha o jogo. É, mas é o que acontece? É. Tudo depende, tá? Porque, assim, jogar um jogo ruim, ruim mesmo. Sim. Na verdade, jogar um jogo que você não tá curtindo já é, já é um, uma coisa que, cara, pra quê? Tô perdendo meu tempo, né? Então, normalmente se dropa. Como eu jogar um jogo, um jogo ruim, dropa. Só que, às vezes, é. Eu, eu joguei ano passado a, o jogo do King Kong, que foi uma das coisas mais horríveis que eu joguei na minha vida. Só que o povo curtiu. E o que, que eu tava curtindo do jogo? Ah, eu vi esse vídeo. Então, eu, eu quase um dos... gravei por conta do seu vídeo. Pois é, porque. É Só horroroso. que eu, eu ia ficar muito não, revoltado, não. E aí o que acontecia? Eu gostava do que? Jogar o jogo realmente? A hora que você tava ali para gravar era um inferno. Porque o jogo é muito ruim. O jogo não... E esse jogo. Eu joguei um outro jogo muito ruim também, que foi o do The Walking Dead. Mas o jogo do Walking Dead, pelo menos, ele, ele anda para frente. O do, do Kong, não, ele fica Cara, te irritando. Ele na água, é horrível. É muito bom. Não, é é. Mas aí o que aconteceu Eu postar o vídeo a galera curtia, e zoava e tal. E essa brincadeira eu curti. Mas normalmente eu também não pego. pego o jogo, o jogo é ruim. Não vai até o tempo. final. Ou então, às vezes, a gente faz. Pra... Por exemplo, eu joguei o jogo Esquadrão Suicida recentemente, que não é um jogo muito bom, não, mas esse eu joguei até o fim e fiz análise e tal para isso. Então é, é de caso a caso, certo? Entendi. Por exemplo, teve um jogo no passado chamado Redfall Red Que foi um Fall. jogo que saiu tudo quebrado, tudo horroroso é, esse eu, eu joguei no início e falei: não, não deu pra mim, não. Aí o Mikali, que é da nossa equipe, ele jogou até o fim, Cerou. sofreu lá jogando é. assim, esse jogo. O David agora usa essa ferramenta. Às vezes a gente tem alguém aqui que se sacrifica, eu joga lá, um ele... jogo ruim, aí ele não joga esse. Exatamente. Sim, ele vai jogar outro. Ele jogou o Force Powers. É, é, que, que um se é não mesmo, é é obrigado é. a fazer Não, isso, não é, é, mas a quiser. galera já gosta disso. Sim, já gosta e tal, pelo conteúdo eu até faço de algumas coisas. Não vai ser de tudo também, não. Olha o Conguei, olha que coisa maravilhosa, né, cara? Pelo amor de não Deus. Sei se vocês viram... Imagina o cara, o designer, falou: Mano, tá muito vazio assim, mas. Bota uma florzinha. Não, é porque essa flor, na verdade, <laughs> não, não é nem isso. Essa flor é para É que recupera a vida, essa flor. Ah, tá. Aí, aí eu acho que isso aí é um boss que aparece no deserto, aí e tem que ter o um bagulho de recuperar a vida. E ele simplesmente brota uma flor no meio da areia ali. Aí você... Isso aí é estimável. É que uh, os donos, os detentores do direito do Kong, deixam isso não, com é que, mas, tá, então, mas a gente tem viu jogo lá tá, liber, parece que tá liberado o Kong. Ah, tem jogo que eu acho né? que é, é um proposital antigo. tipo o Power Desual? sabe? Não, não mas o Power, Power, Power é Word é bom. É, bom. é legal. É o, é então, bom. mas não é o jogo. Eu, eu fiz um vídeo lá, eu critiquei, a galera caiu matando. Mas o que O que tava ruim no jogo? Não, não, a certo. minha crítica é que é um jogo longo. É um jogo de sobrevivência. Eu não consigo. Não é a minha pegada de jogo, até porque eu não tenho esse tempo todo. E aí eu critiquei, falei, caralho, que jogo cansativo. Porque realmente, eu fui gravar uma gameplay tipo 4 da tarde, eu falei, 5 eu termino? Ah, não, mas não, não é pra Mano, mundo eu parei mesmo. 9 da noite. E é. aí eu tava de saco cheio. Não é pra mundo. Eu falei, puta, eu preciso pegar uns pau aqui pra, pra mostrar no vídeo, porque você ah, não tem pegar fim, eu não luto pau. com ninguém, não assim. faço nada e aí eu comecei a reclamar do jogo por causa disso mas não é meu estilo de jogo é, é um legal jogo, mas, mas jogo o nome é muito longo realmente isso. é muito longo mas o nome é um é, pouquinho é proposital dez, na minha dez, cabeça É 10 de 10 o nome é o nome é lindo o nome é muito Os cara, cara faz de propósito né esse então, ah, é. nome tem não, a teoria. não é possível não, ser Não, não a gente, de não, eu tenho uma teoria tá no... porque assim esse jogo é japonês sério japonês ah mas Japonesa. lá também é power word não é É. só tem o não é uma tradução não é então aí é foda não mas é outra teoria aí o power word tá pau Pau, é, é amigo, né? Tipo, coleguinha. Parceiro. E aí eles são os paus, os... em inglês, né? Eles são os pé, são os amiguinhos. Eu tenho a teoria que lá, nesse estúdio do Japão, tem um brasileiro... Tá. Então. Eu tenho certeza, não é possível. É, eu também não acho. E esse brasileiro não falou, acho. Oh, bota, vamos fazer a tradução em português? Até, é, então, bota até... Aqui, por bota aqui, bota desse jeito aqui que vai que eu, dar bom. Por isso que eu não acho. Pô, o cara falou, que você é, não tem cheiro é de natural, pau. é natural, porque, ah, vai ter tradução. Ninguém pegou e falou, porra, vai traduzir pro português... <laughs> Galera, no Brasil, pau é pênis. Isso. Nem Ninguém chegou para falar. Exatamente. Então os caras falaram, não, deixa. Deixa. De não, deixa. e tem algumas frases que no inglês é diferente. Yeah, e aí no que português que... fica muito claro o duplo sentido, então. entendeu? Parece acho que logo nisso, primeiro que você fala, pô, você não tem cheiro de pau. Mano, é, eu caí de dar risada nessa porra. A primeira conquista eu que tem, abriu... pegou o pau pela primeira então, vez. Então, Tem aí o portão, é. o portão grande, quando você libera ele, é a descrição dele. É portão enorme, não, portão grande pra... Entrada de paus enormes. Ah, é, que isso. <laughs> não, não dá. Não e tem o, condição. O teu pau vaca lá. Pau vaca. Tem, um tem, tem uma vaca, certo? Tem, sim, tem uma vaca. sim, sim. Só que na descrição do bicho. Como é que tá escrito, Zero? É, fala que é, é, Até os machos dão leite. Até os é machos dão leite. É uma maravilha ah, da ama, natureza. Então, então, não... Até os machos dão leite. Os caras olhou e falaram: libera. Vai viralizar. Isso O Alan vai gravar. É. <laughs> galera... E ele não gostou do jogo, cara. Não gostou? Mas o, o, o jogo Survival é realmente ele é meio. Não é para todo mundo, porque você basicamente trabalha no jogo. É, é. Isso é, é a realidade. Você é, trabalha, é você vai lá Mas pega a gente a madeira, curtiu madeira, pra caralho, então é um a gente divertiu é, um a monte. A gente... Que, que assim, é... Porque eu amo Pokémon muito mesmo, saca é? E o jogo sobrevive Pokémon assim, é, é legal. E tem mecânicas de sobrevivência boas, saca é? Sim. Mas realmente, é muito longo. E o jogo tá em relax, né? Então tem nada no jogo, né? É só capturar é. os bichos e valeu. Então. Né? E aí você morre, tem que ficar voltando lá pra pegar os seus itens é, que tá é lá no chato, mesmo lugar. Não, mas... Isso é muito chato. E aí, quando você não liberou o teletransporte lá... As viagens rápidas. Não, ah, sim. Mas você é jogou isso. para Word por causa do nome. Joguei por causa do nome. Então funcionou a tática, é, né? Eu vi viralizar. É, é, é loucura. E... por causa do Pinto Plays, né? Pinto Play Mas eu mudei o nome. Mudei o nome. Mudou? Pinto é, antes era Pinto Play Pinto Eu tenho até a placa do YouTube lá. Pinto Plays. Não, virou Júlio Gossielo agora. tá É, eu mudei para Júlio Gossielo. Porque é isso, tipo... As empresas olhavam e falavam... Entendi, faz sentido. Ah, realmente. Pinto eu vou patrocinar o Pinto, Pinto Plays, né? Pinto, é, é, por quê? Aí até entenderam que é meu sobrenome, então ficava esse negócio. Mas aí, Falei, você, eu meu nome logo. Mas aí você perdeu a oportunidade de -plays Pinto o Pinto Place jogar o Mas a galera ainda lembra muito de Pinto uh -huh. Plays. Tipo, se falasse... É que eu nem, nem pensei <laughs> nisso. Por que, uh -huh. que você fez o canal de videogame, Em assim, que você deu essa... Mano, eu, eu fiz um vídeo em 2000 e... Quando que bombou o primeiro Slender? Nossa, Putz... faz tempo, hein? Vai fazer mais... uns 14... 10 anos. Né? Não. 2013 é, por aí, ou 12. 2013, é. por aí. Até 12, eu acho, cara. Eu, eu fiz um vídeo jogando Slender e, mano, eu, como eu falei, eu, eu morro de medo de jogo de terror. Uh -huh, sim. Morro de medo. Tipo, eu sonho, é ruim, o Slender é... é só susto. Então, é. mas, mas me desespera você assim, uh -huh. saber que tem uma pessoa te seguindo. Eu, Não, pra é mim, eu tô ali. Eu, odeio eu tô ali. Jogo. Não, Não é que Não, é. minha cabeça consegue. Não, cara, é um, um jogo. Não, mano, é eu fugindo de um bicho. Uh -huh e eu joguei gravei para entrar no hype que tá todo mundo gravando eu taquei aqui no meu canal de vlog a galera adorou eu falei pô e eu gosto de jogar eu falei uhum. pô vou, vou criar um canal disso aqui e vou vou sentindo e aí nisso não o canal não é só de games né Eu intercalei dele vlog uhum. Uhum. tipo, eu deixei um canal mais uh, fora de roteiro uhum. que der na telha, agora eu tô fazendo um quadro de academia lá e tudo mais uhum. mas foi por conta do Slender mano Entendi. E agora eu fiz uma live, fiz uma série. Pela primeira vez fiz uma série zerando um jogo. Foi Resident Evil. Uhum. Qual? O remake, o 4. Ah, o 4. Muito bom. Porra. É, é. muito bom, não é? O jogo é maravilhoso. E é eu, foda eu, eu botei na minha cabeça assim, tipo, caralho, os caras fizeram isso aqui no Play 2. Uhum. Pois é. E minha irmã era viciada nesse jogo, não, só que eu não gostava de assistir porque eu tinha medo. E não uhum. é um jogo aterrorizante. Não, não, ele não é um jogo disso. Eu de ia susto. falar isso, ele não dá medo. E aí eu o... fui aprendendo lá. É mas... horrível, até aprender a jogar, mano, é. minha cabeça não. Quando lançou o 4, os meus irmãos jogavam. E eu tinha muito medo. Então. E eu nunca joguei o 4 por isso. Eu só fui jogar o Resident Evil no 7. Que foi em 2017, é, é, que eu acho que lançou o 7. E aí eu já tinha. O set aqui é tem na realidade virtual? Tem realidade tem. virtual. Ah, esse aí é foda. Não, mas dá pra jogar sem. Não, mas porra, eu fui brincar nele lá um dia, Passou nem tava mal. gravando. Vomitou. Não, eu acho ah. que é esse, que você. Tem Ele uma dá porta. Me... Ele Você abre medo. a merda da Isso. porta. É. Pô, a porta fecha. Mano, eu já me arrepiei inteiro isso eu tava só testando falei, ah, eu nem vou gravar porque vai que às vezes o jogo é longo tipo uh -huh. como meu vídeo é esporádico não é série às vezes eu tenho que chegar num ponto do jogo para depois gravar Falei, ah, deixa eu ver até que ponto eu chego pum porta fechou falei, ah. olhei para porta isso com uh -huh. porta fechada quando eu olho uma mulher assim ó é a minha <laughs> mano é. pulou na minha cara arrancou meu braço é Mano, mas eu fiquei indignado e nem. Acho que eu nem cheguei a gravar. Uhum. Mas eu gritava. Ai, me, me", mano, me dá desculpa. Não, desespero. mas na realidade do o terror tá louco, dá mano. Não ah, dá, é demais. Não, não... não dá. E o 7 é o mais terror mesmo. É. Ele puxa mais pro terror. O 7. É o da é casa, esse, né? né? É, essa, é da casa. É é que lançou um outro depois que eu também tem cheguei o a jogar Village, o, 8, né? o, o Village, 8. 8. é verdade. É tem verdade. um remake do 2 que é muito bom. Então, nem os filmes eu, eu assisto. Uhum. Ah, mas os filmes é escrachado. O filme é ruim. É escrachado. É, mas é mais ação, na eu verdade. Eu tenho é. medo de Doberman por causa do filme Resident Evil. Ah, Só do trailer. <laughs> Só por causa do trailer. <laughs> uh -huh. É que nem todo mundo que tem medo daqueles caminhões que levam Tora. No meio da avenida por causa da, o do filme Premonição. Premonição. Que, que cai. cai a tora Mas e até hoje eu vejo, eu saio correndo. Eu, eu também, cara. Eu passo, cara, eu, eu passo Pô, pra tipo, lá longe, não. A Premonição é muito doido. Porque, tipo assim, o primeiro... Entre, porque tem, sei lá, oito, dez, sei lá quantos Premonição tem. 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 O primeiro Premonição... Nem pra ter uma massa sensitiva, né? Pra ela... <laughs> Galera, não vão. Não vão é, nessa é, montanha russa era, era, era um pouco mais sutil o jeito que a morte matava as pessoas. Depois virou cada, cada maluquice. Virou atrocidades. Atrocidades é. absurdas, né? É. Virou Dumb Ways to Die. É, é. <laughs> é. Dumb Ways to não, Die. Não, mas eu também, filme de terror, eu vejo muito pouco. É. Também, eu, em premonição, não cheguei a ver todos, ainda mais porque nessa época eu acho que eu era criança, né? Então, mano, morria de medo, mas sei das histórias. Porque é aquilo, você não gosta, mas ali você vai ver um trechinho. Ai, ai, não, não é legal. Uhum. Pô, na escola eu cabulava a aula, um dia que tacaram um filme de terror lá, eu cabulei a aula pra não ver o filme, mano. Uhum. Mas pra que botar filme de terror nas escola, Então, é. pra adolescente, mano. <laughs> quando eu é, chegou realmente. lá, tava lá o videocassete, cara. Que... De cassete. Não sei nem se eu... Acho que ainda era, né? Só o menu eu já vi que era um bagulho de terror. Não lembro nem o filme. Eu falei, o quê? Professora, eu preciso ir no banheiro. <laughs> não, mas Júlio, acabou casa, de entrar, de falei: vou mijar na sala. <laughs> Pô, Júlio, não sei o que, vai lá então. Fiquei no banheiro até tocar <laughs> o sinal. Não vai, mano. Não consigo. Eu tenho medo dessas coisas. Pode crer. Não querer. dá. E essa parada sua, fugindo um pouco dos games, de futebol? Você tá levando a sério? Você tá jogando bastante futebol? Você te, teve um evento de futebol que você participou e fez, né? Fiz a Copa YouTube Vocês tem que ir na próxima, hein? Me chama. Porra, eu chamar, eu, jogo cara, eu jogo vou chamar mesmo. Eu sou o melhor do mundo. Melhor do mundo? É luva de pedreiro? É. Vou, chamar a vou chamar vocês mesmo. Vambora. Não, mas mano, eu depois que eu comecei a ganhar muito peso, eu fiquei horroroso jogando bola, tá cada vez pior. Ah, é? É, é mesmo, é, mas realmente não né? mo, é mobilidade? É, mobilidade Você tá ligado, o, o jogador, o Zé Roberto, né? Sim. Que, mas é que, que é trancada, um ele é um trancada. É não, trincado. não, mas ele falou pra gente isso: que ele só ficou grande depois que ele se aposentou, porque, porque os clubes não é. deixavam. É, tanto é que é. você vê o treino lá da, quando você vê um vídeo de um jogador de treinando. É, ali tá tudo errado, é. Mas, é, mas é uns pezinhos leve, é. que é mais um estímulo, mas, não mas um bodybuilder. Por que, por que o Neymar treina errado? Porque ele deve treinar, eu não sei, né? Eu tô, é um leigo falando, mas ele deve treinar muito perna. E aí, o posterior, ele não treina muito. Porque ele tem que ser leve mesmo, é rápido. É, ele é um te, jogador muito devia. ágil. Antigamente tinha várias cagadas dessa. O jogador brasileiro ia pra Europa, os caras falavam: deixa esse cara forte não, aqui. Não, lá no Bayern, né? O uhum. bagulho é. Faca, é. Vai pro Bayern, todo mundo fica gigante, pô. Uhum. Mas Só que aí fica lento. Mas eu tô. Então, eu até não tô tão lento. Ou você Tô diria? esquisito correndo e se eu... eu não consigo frear. Então ah, pra entendi. matar alguém, é, mano, tô dando mas... cada de esbarrão. E lesionar também, né? Você pode se lesionar. Também me lesionar é. Você horrível. diria que você é tipo o Hulk. Não, o Hulk tem mobilidade pra caramba. Pô. É, mas ele é gigante. Hulk... Então, mas eu fui ver. O que, é que eu fico fazendo? Quando eu vejo um jogador forte, ah. eu vou lá e boto o peso dele no Google. Pra eu ver ah. se o cara é forte de verdade. O Hulk é. Eu acho que dos jogadores. Ele é o mais, ele é o mais forte, eu acho. Uhum. Porque você pega, sei lá, o Adama Traore lá. Uhum. O cara é um tanque, é joga tank. muita bola, rápido. Eu vi alguma coisa lá que ele tinha, sei lá, 80 quilos. Uhum. Então eu fico olhando. Às vezes, como a gente não tem a. não tá frente a frente. É, a, gente a gente não sabe a TV, altura e né? tal, uhum. ó. Tanto que o Daron, ele é maior que o Hulk, né? Ó, o traoré tem 86 quilos. Tá dizendo aqui o Google. Tem que ver também se o Google não tá errado. vão não... erra. me culpar, gente. O tiver... Google nunca erra. É, então. Mas 86, mano, ele é, não tem... é tanto. Não é tanto. Mas aí se ele tiver 1,50m, aí. Ah, aí sim. Tá ligado? Acho que mostra a altura dele aqui também. Mas o Hulk tem quanto? Você falou? O Hulk eu acho que tem uns um 100zinho. Nossa. Caramba, 100kg o é, Hulk. Só que ele perde muito peso, porque ele é muito esforçado. Não, tá com 85. Tá dizendo o 85. Hulk, caramba, força aquele jeito com 85 só. É, Mas o 85, Hulk, sim. Vira e mexe, tem uma notícia que ele perdeu, sei lá, 5 quilos. É, é jogo. É o jogo. É porque Não ele é jogo. muito, mano. Ele corre, ele é foda. Ele é esforçado demais, mano. Ele dá vida no negócio. Cara, é, e... Você e... Viu, e... viu o vídeo dele treinando? Perna. Todos os jogadores fazendo o ah, treino, bem, ah, ele. Pá, os os jogadores parecem slow motion o e bicho ele. Pá, é forte. Pá, pá. Mas eu acho que ele não tem 86, não. Eu acho Essa que é o Google mais, tá é... errado. Eu acho que é mais mesmo. Cara, você aí, como São Paulino, né? É, qual é a tua. Seu take aí do, do Morumbis agora? Ah, o Morumbis. Que bom, né, mano? É que, bom. Porra, bom pra caramba. Porque a galera tá zoando, né? Mas a gente. O São Paulo. A gente, né? Parece que vai o dinheiro lá pra casa. É. O São Paulo vai ganhar mais dinheiro do que o Corinthians, que. Tá refém da parada uhum. e São Paulo, sei lá o que, é, dois anos, né? Não, não acho lembro que, Acho bem. que é três anos. Três anos? É coisa, três, anos, três anos. Então, a negociação boa e o time tava precisando ganhar a Copa do Brasil, depois patrocínios bons, Ganhou pra trazer mais super gente. a Supercopa do Brasil também. Ganhei. a Supercopa. O, o, amigo, o Rams o... vai voltar. O... É, vou... vai e volta, não sabe pra onde vai. Né? Aí... Tem amigo meu, o, o Cross, né? É que ele fala que o São Paulino é o, a criatura mais suportável do mundo quando ganha. Eu não acho. Você não acha? Mas é... Eu acho o flamenguista e o corintiano. Eu acho que que... <laughs> isso? Não, cara. É muito oh, chato Palmeirense vocês. Palmeirense e São Paulino. 80 por é, hora aí o Palmeiras tá, tá desacostumado, né? O é, time ganha, ganhou não é tudo agora e os caras viram. Não, perde um jogo fora Bel. Os é, caras ficam é, assim, é, né? Os é. caras loucos. É, aquele jogo do Corinthians com o Palmeiras, eles ficaram em choque. Cara, em choque. E empatou 2x2. É. Dois dois. É. E vai ter e ainda a, Palmeiras e São Paulo. Sem né? goleiro. Sem goleiro. Vai ter Palmeiras vai. São Paulo agora ah. no Paulista, né? Mas o Palmeiras é isso aí. O Palmeiras vai lá, perde quando é um mata-mata, um depois vai lá e engole o São Paulo quando o jogo não vale quase nada. Uh -huh. Igual foi no, no brasileiro. Sim. Ganhamos Sim. lá na Copa do Brasil, aí chegou no brasileiro, é. sei lá, meter meteram cinco, cinco no São é, Paulo. Foi cinco. Aí agora ganhou na Supercopa. É. O São Paulo vai mas tá bom. Enquanto ele estiver ganhando nos joguinhos que não vale nada. Uh -huh. Tá Pô, boa a troca, né? Se a gente tiver garantido lá a classificação do Paulista. Aham. Uh -huh. Pode tá ter. Bom. E Cara, você vai se acostumar a chamar de Morumbis ou vai chamar de Não, Morumbi, não dá, Morumbi né? Morumbi. É que nas, nas transmissões os caras têm que falar, né? Não, <laughs> mas, mas, mas é que tá. Eu acho que, pro geral, é bom falar. Porque isso aí mostra lá pra... É, é a Lacta? Mondelez? Eu não sei. Mondelez, né? Eu acho que é o... Mondelez. Que tá funcionando. Se a galera não, sim, não adotar sim. o Morumbis na mídia, digamos assim, né? Como tem, tem, é importante pro São Paulo que todo mundo fale assim, né? Não, é, é. É importante, tipo... Pro clube voltar a, a ser o que era. Uhum. Tá bom, bom pra caramba, o São Paulo tava meio largado Uns tempos atrás Então é isso, é Morumbis, deixa, deixa rolar o um negócio Deixa entrar dinheiro pro time E esse ano tem que ganhar alguma coisinha a mais aí, né Pra não é. ficar só, só na Supercopa Mas é, tá um e... time bom, São Paulo É, às vezes ganha é, tá um paulista, paulista mesmo. Agora E contratou aí. um jogador novo, agora o Morumbis aí Contra... Saiu que contratou... Isso aqui que tem que reformar tirar essa bosta. Não, não, é, essa isso, é... isso aí, né, isso aqui na minha Ridiculou. cabeça que não dá mais. Não, isso isso aqui ridículo isso aí. É cara. isso. Por isso tem que entrar dinheiro, para pegar. Não, parece que aí. o estágio é 1950, Fica muito, longe. Fica muito longe. Muito longe. É. Muito longe. Fala que é frio pra cacete aí em cima da. Não, e quando chove é horrível. É a horrível, alaga, né? horrível. <laughs> não alaga. Mas será que já não arrumaram isso? Não, cara. cara. Ainda alaga e esses canos aí. É porque alaga e o cano tem que jogar a água pra baixo. Uhum. E aí o cano é longo pra jogar lá embaixo lá e não na, cair é na torcida na de melhor, é. é ridículo. Não, mas cara. tem que tirar, mano. Tem que botar mais arquibancada pra cá, você é louco. É. Mas, mas é eu... uma puta reforma, né? Quero ver onde é que a gente vai é jogar que... é, até. É né? É. Vai é. ver tá esperando o Pacaembu voltar, né? Que tá pra voltar. É grande, é verdade. Né? É verdade. verdade. Grande Pacaembu. É. Mas, voltando nos games, Nintendo. Você falou que gosta de Mario e tal. Gosta de outro jogo, não né? entendo? Tipo o Zelda. Mano, não. não. Você acredita? Zelda eu nunca. Eu, na verdade, eu nunca me aprofundei nele. Todo mundo fala muito bem, inclusive uh -huh. o último, o Castanhari, uh -huh. me deu tanto Dios elogio King, né? dele é, assim. Eu é Que eu falei, caralho, eu tô com vontade de jogar, mano. Mas, Mas eu, eu muito nunca longo, me aprofundei. Muito longo. Então, é, ele é muito, muito longo. longo. E para mim tinha aquela carinha de RPG, né? Desde a época do 64, ele tem. tal. E aí eu, eu não sou muito do RPG. Aham. Uh -huh. E aí eu sempre fui meio receoso. Uhum. Não cheguei a mas jogar, o Zelda, nenhum, mano. Ele é um jogo que tem essa discussão, porque ele, teoricamente, ele não é um RPG. Sim. É um jogo de ação e aventura. Então, ele tem elementos de RPG, mas ele é mais para ação. Aventura, exploração Sim. e tal. Então, eu acho que talvez você goste. Você nunca jogou nenhum Zelda. Nenhum, mano. Ah, mas cara, aí, aí, é... aí entra também aquela preocupação. O último todo mundo elogia muito. Dá pra eu jogar sem conhecer a história do jogo? Dá, dá totalmente, dá. porque ele dá. começa, é uma história fechadinha. Mas eu diria pra você começar pelo Ocarina, que é do mercado. viu? Porque ficou um pouco datado o gameplay, apesar de ser maravilhoso. Ah, é. Tem um um pouco mais, uma, mais recente que é esse é, que é esse legal. Tem no Switch, que é o, o Link's Awakening, que é um ah, remake do antigo. Tá. Que é um jogo menor, é, é um jogo do. do, do eu nem é lembro qual plataforma. É um jogo curto e é uma delícia. É, bom? Assim. é uma delícia. Muito bom. Isso aí eu acho que você vai curtir, que é o Links Awakened. Depois me é. manda o um nomezinho mano. pra eu lembrar. Mano. É, esse realmente. Era é, ele é curtinho e tal. Ele tem a a Zelda, mas mais contido, sabe? É, é menor o, Foi o, escopo o do bem, do jogo. bem Bonitinho, Então eu, eu preciso jogar. Inclusive, eu tava precisando de indicações pra, pro Nintendo, mano. E, e eu sempre falo que a Nintendo parece que ela ainda tá lá no Play 2. Isso que faz dar tá... certo, né, mano? <laughs> é, pois é. Tá tipo joguinhos joga... ali, casualzinho, esporádico, Isso. pá, Mario Wonder, saiu Donkey Kong. Aham. Uh -huh. Eu... Saiu agora Donkey Kong versus Mario, né? Não é. cheguei a jogar, né? Mas é. tem Donkey Kong que o versus Mario Kart Mario. mais vendido, é o jogo mais vendido do Switch. É o Mario Kart que era do Wii. E uh, só que jogou vai... É, só <laughs> jogou pro Switch O Wii era legal, também, aquela era, aquela legal. era legal também. Era legal. Era legal. Mas não, não era muito prático, Mas não também, vingou, aí, olha né? Que nem esse aí, oh, olha que que Olha que bonitinho, tá. ah, que da hora, mano. Não, é Eu visão adoro experiência, Esse Isso é muito Pô, é muito legal aí, mesmo. Ó, tem o é. um mapinha da dungeon ali. É, o é, da é um de bota, bota fora é de da dungeon. Eu bota adoro o jogo da de explorar. explorar é, essa aí é, então é bem gostar, Esse Isso aí não tem como não gostar. É, aí, onde estão essas árvores aí? Aí, ó, pronto. Essa é, aí, ó, a parte do mapa e que tem o local aí tem essas relô, não, isso é demais. É bonito o gráfico, Tem que matar os bichinhos. É bem simples, mas é mas E tem qual competição? que é o objetivo? É... Então, a história é que o Link, é... simplesmente ele acordou um dia e ele tava numa praia ele... aí, fragor ninguém sabe o que que é. O objetivo dele é vazar. Entendi. E aí você vai na ilha com essas pessoas e tenta Caralho, descobrir o que da hora, mano. Então, é muito bom, isso aí é sensacional esse jogo aí. É, e ele é bem... E não tem o aquelas você milhão falou... de conversinha? Não, não então. Não. É bem o que você falou, é só pega e joga, não tem tanta... Assim, você não tem que aprofundar a cabeça nesse jogo, Sim. tá ligado? Você já joga um o bem... quando saiu mal, isso, eu, eu peguei e <laughs> é. só parei quando zerei, mano. Muito bom. Ele é bem ele gostoso, gostoso de jogar Zelda, mesmo. Zelda é bom, mas realmente tem muitos Zeldas e eles variam muito entre um e outro. Então depende é. do... É, é Esse os... mais recente é muito gigantesco. É, o Zelda tem o Zelda... É, ele... O Zelda é que nem o Mario, né? Teve a transição pro 3D. Uhum. E aí o Karina, Quare... o Majora's foram os primeiros 3D. E, e ele tem essa diferença também de gameplay, né? O Nossa, Mario 3D eu, eu não nem... tem nada a ver com o Mario É, eu nem sabia 2D. que tinha Zelda 2D. Não é. Tem, não. Antes eram tudo 2D, sim. É? Sim. Tem, tem todos os Zeldas antes eram 2D, o Ocarina e o Majoras que mudaram isso. Uh, é. E parece agora o futuro da franquia Zelda é esse mundo aberto, que nem foi o Breath of the Wild e o Gears of the Kingdom. Eu vou testar, eu vou jogar esse. Esse aí. é bom, esse é bom. Isso tu, você é comentou do GTA San Andreas? Você curte GTA pra caramba? Pra caramba. É Pô, essa. chegou a jogar é, os 5 bastante? Joguei, joguei, joguei. Cheguei a jogar, não, não nível de Até online, online, né? online do 5? Não, não cheguei a jogar online. Tá. Online eu não cheguei a jogar, é não. que nem eu, então. Eu não joguei é, online. Como não que era o pegar lá? Era. Eu, então, quando eu comecei a jogar, era só corrida de carrinho. O GTA RP. Mega rampa. <laughs> Mega rampa. <laughs> só que depois virou um negócio muito grande, cara. V virou o RP. Agora tem um monte de mapa, teve as raids também, é, então tem muita tem coisa, muita fazer coisa junto. no é, O negócio. A, a galera, no início, só queria o online fosse: posso jogar com meus amigos nesse mapa aqui, deixa a gente nesse mapa todo junto, né? Uhum. E Sim. foi isso por bastante tempo também. Mas eles começaram a criar uma parada que os jogadores conseguiam criar é, corridas, criar é, fases, entendeu? Os jogadores criavam. E aí a galera começou a jogar esses jogos, todo mundo compartilhando, né? E aí depois quando teve os DLCs, os DLCs foram de coisa cooperativa, e aí teve o RP depois que veio, que isso Sim. aí eu, eu não cheguei a jogar muito, mas teve o RP é. também. Então assim, o bagulho é um absurdo. Você tá, tá no hype aí pro GTA 6? Porra, tá maluco. Demais. Tá Gostou do trailer? Gostei, mano. Tem gente criticando pra caramba, né? Como não, Pô, não, não. não eu, Cara, na eu, eu real, real são poucas pessoas criticando. É. Mas, mas tem Pô, chegou o cafezinho. Eu posso mijar pra voltar pra vai, falar vai, do GTA? Vai, vai. Pode, pode mijar. Tá Bem rápido. Não, Não, eu vou vai, aproveitar Nossa, enquanto vai ele vai lá falar sobre a agenda da semana. <laughs> Rapidinho, fazer uma propaganda sobre nós. A gente tem um programa amanhã. O que, que tem amanhã, Zero? Me lembra aí da agenda da semana que eu. É. MZ3, meio-dia. Quinta-feira tem gameplay de Final Fantasy VII Rebirth. O Dave vai estar tá aqui com o Michael e O, e o, o Vini, Vini também, vai vir também. Né? Sexta-feira a gente tem o Flow Game News consagrado. E semana que vem vai estar tá fogo, né? O Cardoso, o Cardoso aqui, o nosso produtor tá aqui na minha frente. Ele monta a agenda comigo. Vai estar tá boa semana que vem, né? Ó, semana que vem, semana que vem. Não pode é, falar né? ainda é segredo. É, é segredo. A gente é. fala depois. Mas fiquem aí e se inscrevam no Flow Games. Dá like aqui na live e manda perguntas para gente. Pode mandar no grupo do quem é membro. Manda lá no grupo dos membros, no WhatsApp, Telegram, Discord também, que tá na descrição, a gente vai selecionar algumas perguntas, a gente vai falar com o Júlio aqui no finalzinho sobre essas perguntas, tá bom? E Super Chat também. Se você mandar um Super Chat, a gente vai guardar ele aqui e vai ler em outro momento oportuno, tá bom? Tem algum Super Chat aqui? Você, teve no WhatsApp. o Watch de tem Watch. aí, ó, Deixa O superchat que a gente dá uma olhadinha aqui. É, manda pra gente. E hoje teve Pokémon presentes, hein, daí. Pokémon presentes da live de Cinco minutos? Pois é, é eu live que foi, foi mais longa do que cinco minutos, foi. mas o Pokémon presente foi muito curto. O Zero, pode finalizar o, a votação? Mais de 10 mil votos, com o Cel ah. usou o suco. É, 64% sim, fake nerd, 36% não natural. Muito bom. Eu vou aproveitar para o Zero finalizar isso aí e botar outra, que é qual o GTA favorito do Júlio? Aí bota o San Andreas, o Vice City o 4 e o 5. Boa, que os outros são menores, né? O 3, ninguém, ninguém que tem o 3 como <laughs> favorito, né? Quem que prefere o cloud Não, não dá, o, não, dá. não tem como. Mas falando de GTA, Sim. a gente tava aqui com o Thiago Life, né, semana passada, e ele não gostou <coughs> Não usou o trailer? Não, não achou nada demais. Por quê? Né? Não mas demais, ele viu, é. entendeu das referências. Então, mas eu, eu aí que eu acho, a gente não perguntou isso pra ele. Mas eu acho que quem é muito fã de GTA, esse trailer pega em cheio. Pega em entendeu? cheio, totalmente. Quem é muito fã vê as coisas e fala: nossa, isso é muito GTA. Só que tem quem não é tão apegado à franquia. É, realmente é um negócio impressionante, gráfico e tal, mas não é nada demais, porque o trailer não mostra nada, né? Sim, ele, ele mostra que... a... Não é mais nada a novo. qualidade do, do, do gráfico. É porque o negócio é aí que tá, porque a pessoa é olha isso aí do nada e, porque, e vê, ah, isso aí é um vídeo, né? Sim. Só que a Rockstar, há muito tempo, não posta mais vídeo de... de vídeo, é, uma, é, é de dentro CG. da engine, é, é dentro não, do, não do jogo aquilo CG, ali. Não faz mais CG, né? Não faz mais CG, é dentro do jogo aquilo ali. Por isso que é muito impressionante. caçando da Praia, por exemplo, aquilo ali, aquilo ali... É um tiver de jogo, é cujo louco aquilo lá. É. O cabelo da mulher quando ela é. vira lá é coisa de maluco. Esse negócio né? da praia é um bom comparativo. Se você pegar a praia do GTA V, vazia. É. deserta é, exato. E esse, se for, que nem no trailer, é cheia. De um monte de gente, Sim. porque é assim, e né? E falaram que vai praia. ter memória, os NPC, tipo, é. ele vai te ver, depois vai te encontrar de novo e falar. Criando amizade, o, isso é o Red todo Dead todo. tinha isso. Red Red é tinha outro jogo que eu não joguei também Cara, por ser muito grande. Ele é muito longo, mas todo mundo fala muito. bem eu Sim. acho que esse eu preciso Esse você precisa Esse eu preciso Porque se você jogar duas horas por dia Você deve, menina é Fazerá qualquer... quanto tempo, será? Ah, duas horas por dia? 50 horas é. Não, não for direto, Duas horas por dia hora dá pra fora. terminar em caralho, 10 Caralho, 10 é 50 sem platinar? Sem platinar caralho, a platina, Nossa a platina. A platina que é pra platinar deve do, ser o mais difícil não, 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 não. 300 horas A platina horas. é loucura Loucura A platina joga loucura, cara Mas ele vale muito a pena, cara vale muito a pena ele é preciso testar é. que todo mundo fala Começamos muito bem mas é isso eu fico preso a tempo uh -huh, claro uh -huh. eu preciso ou não é que não dá para largar nem né, isso uh -huh. mas fazer isso que você falou duas horinhas é. não ficar bitolado na história aí preciso é. ver mais coisa da história mas esse trailer é, é, é foda é muito foda oh, oh, os TikToks é aí é. cara o jacaré. E todos esses. Eu não sei se você sabe disso, mas todos esses Que, que esses TikToks são, são, são reais, né? É. São coisas reais. Isso, são coisas que aconteceram, e Aconteceram na vida lá vida real. na Florida. São os Florida Mass. Não, é muito né? bom, muito bom. Mano. Muito As pessoas bom. Malucas. É todo mundo muito louco, é. é. Vai ser uma doideira. Essa mulher com os martelos aconteceu isso, cara. É, é. é bizarro. Não, isso aí vai ser uma loucura ano que vem o lançamento desse treco, pelo amor de Deus. Não, não. E eu, eu acho muito foda o poder. Porque assim, deve vir um Playstation 5 Pro, alguma coisa é, assim. É Olha o poder né? que a Rockstar e o GTA criou no, na, indústria dos, na indústria dos games. Tipo, ó, vou lançar meu jogo, hein? Playstation. Ó, Acho Xbox, bom rodar bem, hein? Vocês que se viram aí, vira faz um negócio melhor. É. Porque é. se não rodar no de você, vai rodar no concorrente é. e é nóis. Os caras vão lá e tem que lançar é. um bagulho mais foda aí. Mas o GTA pulou uma geração. Pulou uma geração. É, tá, foi do Play 3 Xbox 360 pra agora, Play 5. Xbox. É, é. Então, assim, pulou uma geração inteira. Sabe? É, é muito é. tempo. E se perigar um pouquinho, atrasar uns dois aninhos, pula outra geração. Pois é, já tá na é. próxima. Play 6. É, pois Porque é. Porque a gente tá quase lá, né? No Play 6 já. Não, quando que lançou? Lançou 2020. 2020, já estamos na metade faz aí. Faz uns 4 anos. já. Mais 2 anos a gente chega em 7 anos, que, que é o um ciclo de uma geração. E eu acho que isso vai durar um pouquinho de mais. Eu acho que vai durar mais dez também. aninhos. Por causa é. da pandemia. Não, 10 não. 10 eu, eu acho que oito. anos. Eu acho que 8. 8. 10 só com o que restar. É. Caralho, <laughs> o Switch mesmo por. é um console que se lançar... Switch não... Os caras então, esqueceram. Então, mas deve lançar esse ano, né? Mas mesmo. não, esse tá ano não. Não, já, já vai. Estou falando que é março do ano que vem. Se for março do ano que vem, é 8... Anos certinhos. Oito anos. Uhum. Ele lançou em março de 17. Não ah, vai mudar nada, né? Eles vão inventar alguma coisa, mas o gráfico vai ser melhor. É, vai coisa. ser um pouco melhor, né? Vai <laughs> ser um pouco melhor. É, e vai ser 60 frames, né? Será? Que é um negócio que falta, não né? Tem que ser, né? o, o Não, mas CINDEC... 4K tem que ter pra conectar na televisão. Ah, não vai ter. Será então, que não? Acho que não. Eu Acho, acho que, que tem. não. Ó, oh, o não meu é Protein Deck aqui. Ele roda 90 frames. Esse bagulho é um bagulho muito mas, louco. Esse bagulho é um ferro mais aí e custa 7 dólares fênix. O Nintendo Sit custa não. 200. Não, não, não. Isso aqui, o Steam Deck mais barato é, é 399. Não é tão caro. O Steam Deck é mais barato. O Rogue Alike é mais caro. Mas eu acho que a Nintendo vai conseguir fazer um negócio bem feito. Mas isso aí é muito louco. Você tipo, tem um, é um desse? Não, não tenho, não tem porque, porque. É um PC portátil, eu cara. Eu fico me controlando. Eu pra amo. Jogar, tecnologia. Né? tecnologia é um bagulho que me pega demais. Tipo, às vezes é, eu nem é. preciso das coisas, eu vou lá e compro. Foi o que eu pensei nisso Você aqui. Você comprou. Eu um falei, repos... calma. Eu não, não fico o tempo inteiro fora de casa. Uhum. E eu já tenho suíte. Uhum. Falei, não preciso. Mas, mano, me cocei. Me cocei. Muito legal. Não só pela, pela parada do game, mas é um PCzinho, mano. É. Você precisa fazer alguma é. coisa ali numa viagem ali no PC e tal, você é. vem aqui e já desenrola. Esse aí, ele roda Muito o foda. Linux, né? Não é o Windows. O Rogue ally ele roda o Windows. Ah, esse aqui é o. O Steam Deck. Mas esse aqui. É patrocínio? Posso falar? Não, pode <laughs> falar, vou. Esse aqui tá ficando pra trás pros outros, né? Não, que isso. É. Eu amo ele. Ah, ele, ele, não, é ele não, que isso. Ele, é. ele, ele é eu <laughs> <sou> fanboy. É da Steam. Ele sentiu afim. <laughs> é não. Peraí, peraí. Ele tá há anos, luz na vida. Não, mas, o, é? mas tá mesmo? Você é Fala você, fala você. Não, então, eu não gosto de portátil. Acho que é verdade. Nenhum? Eu tenho esse, inclusive. Tá. Eu tenho esse. É, mas eu não, não jogo muito... Eu tenho Switch também, eu jogo Switch na TV. Eu também, eu também. Eu não gosto de portátil. Só em situações... Tipo, teve um jogo que viagem. lançou pro... pro viagem. É, o, o David the Diver é um jogo que não tinha para console na época. Aí quando eu viajei, eu levei para jogar joguinhos de zininha, esse negócio aí. É, mas eu não... Eu não, não de rádio não, sabe? Nem não ligo muito é. para PC não, sinceramente. É, é eu, eu, eu... O que me pega... Esse aí não é um computador, né? Esse é só jogo mesmo. É só para jogar. É o Rogue não, mas, ele Ali que tem... É... Ele tem... Assim, tem? ele é um Linux, então você pode instalar é, o que o você Haggai quiser tem e tem Windows, mas né? É. E aí você dá, é aí dá pra fazer outras então, coisas ali. o que ali. me pegou foi isso. Isso uhum. é um PCzinho ali. Eu falei, Sim. que isso, mano? Que doideira. Mas o, o Steam Deck é melhor em tudo, cara. Fala lá. <laughs> Amo. Eu adoro o Steam Deck. Adoro mesmo. Eu e, você, vou testar daqui a pouquinho. Falando um pouco. nisso, você... Então, é um cara... Que sempre foi mais dos consoles, games, né? Sim. Do que do PC, né? Ah, mano, é... é... Nossa, eu acho que no PC... Chegou a jogar alguma coisa... Nada, ah, mano. Era só CSzinho, nenhum... jogo de tiro. Então, CS, Age of Empires. Mas vai pra caramba. Nossa, Age of Empires. Caramba. Então, é um jogo clássico de CS. Né? É. Nossa, é verdade. Tá joguei. de volta. Teve o Age 4 recentemente, faz uns 3 anos. Nossa, que mas lançou. eu nem lembro qual foi que eu joguei, mas faz muito tempo, mano. Deve ter o 2. O 2 é o que mais ano famoso. Isso? Pô, o 2 é de 2001. Nossa, o offlinezão ali, porque não tinha. Eu acho. Não, mano, não lembro o ano, mas eu joguei. Pior que eu joguei. É, cara, eu, eu, eu sou o cara aqui do Flor Games que é o defensor do PC Games. Então, e PC eu não, é mano, Master Race. Eu não jogo. É, eu não jogo, mas eu sei que vale a pena. É bom. É. Mas, mas também é caro, né? Você tem um é. PC. Que Master, roda Race tudo, é caro. É. Master Race é caro. Master Race é caro. Cara, vai é foda. Nada, porque assim, na época que eu fazia live direto, de jogo, jogando, né? É. Olá. Eu, eu só, nossa, eu só, só joga... desbloqueou uma memória. Oh, nossa, o Age 2 é de 99, cara. Caramba. Nossa Senhora. É muito, muito, muito antigo. 99 o Age 2, eu acho que o 3 é de 2002, Olha isso. 2003 era muito bom, cara. E eu jogo Age até hoje. Eu jogo 4 com os meus amigos, eu acho muito bom. E vai lançar, sabe qual? O Age of Mythology, um é. remake do Mythology, que é outro Age que todo mundo gosta, Mano, e né? O mundo é gigantesco aí, é isso? É grandinho, cara É muito bom assim. mas nunca mais também Warcraft 2, Warcraft 2 adorava Mas jogar single player, eu gostava de é. jogar só Mas Julio, falando em coisas que faz muito tempo Faz muito tempo Que a gente fez o Legends of Game em Brasil <laughs> Que o Dave ganhou a segunda foi. edição o David ganhou? Era o David original, não era o remake, né? Era o David original. O os caras postaram. Tipo, isso aqui foi um surto coletivo, algum bagulho assim. Foi que doideira, a galera começou né, a repostar cara? e todo mundo relembrou. Então... E nem eu lembrava, ah, foi, caralho foto que é todo mundo junto. Tipo, um negócio eu... cabuloso. Você até vê cada um comentei. e falou, não, é não, é não é possível, não é possível. Tiraram a lanzoca de casa, mano. Os caras Pois ca... é, é? A de isso? Casa. como Caramba. pode? É um e não canônico. rendeu tanto que poderia render é? essa parada. É. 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 você falou, é a última vez que tiraram ele de casa. Isso, nunca. Mais. E, e realmente é a última vez. Alguém cara. consegue ter contato com ele? Não, eu, eu tenho não, contato. contato, tudo bem. O negócio é ele sai de, de casa. É. Eu saio com ele às vezes. Só que duas vezes no ano. Mas ele não vem no Flow Games, cara. É um negócio que a gente tá tentando aí, uma. Mas posta tarefa é. é. Não, não Eu também já mandei mensagem pra para pra gente gravar alguma coisa e pode ser ele na casa dele ou na minha. <laughs> não, mas não vai, não. <laughs> é difícil, <laughs> cara. O muito é de um boa, cara né? complexo. muito de boa, né? É, mas é, é o jeitão do cara, né? Claro. Não tem... É igual o Games Edu. Também. É. Games Edu também é outro Edu também. É outro. Aí não dá nem pra conversar, aí não tem nem como chegar nenhum. O Games Edu a gente não consegue não não chegar ninguém. Mas o Games Edu, teve um papo que alguém comentou no vídeo dele que, ah, Games Edu, vai no Flow Games. Aí ele respondeu isso num vídeo, falando: Não, assim, ó, galera, eu, eu agradeço muito, o Flow Games é incrível, ele eu acho que muito não. legal, mas eu não vou, não, cara, eu fico em casa, eu gosto de ficar. Cara, é casa. amigo é Games é, do, é, é pelo YouTube, eu faço um vídeo, aí é. ele comenta Nossa, alguma coisa, Olha lá, aí, ó, Team Pirata. Team Pirata, isso aí foi histórico. Tá lá na casa na, da na, na minha mãe até hoje o troféu. O ah. um troféu que era um monte de quadradinho, e junto a assim tinha a revista, eu Com tenho a revista, revista Caralho, é Legends of Gaming. Mas Cara, como você é tava esse... falando do Games Edu, ele... é. é e aí ele, ele às vezes comenta o meu vídeo, eu respondo o comentário dele, aí depois tem que esperar em outro vídeo aleatório ele aparece, é, é assim. <laughs> é. É uma Visar, coisa doida. O Games Edu é difícil. Mas se você pedir pra câmera, eu, eu, talvez o Alanzoca venha. Não vem, mano. Não, Alonso também não queremos mais não <laughs> nem aqui nem no meu canal ah não, mas faz aí o corte fala... aí agora Júlio de é. <laughs> Mas aí ele fala ó, graças a Deus é, aí tá. vai para isso um não... ele... ele... é o saco mas mas é o jeito dele não é, tem foda. como mano não tem é, foda. isso eu não sei quanto pagar para ele <laughs> é eu não pois sei é. também mas o Legends of Gaming cara foi um negócio meio bizarro mesmo foi muito duro porque mano. foram muitos YouTubers e a é da MTV é, não, quando você fez... Eu acho que, fez, que depois é, do BMTV, é. primeiro é. não era é. MTV, era na internet. Não era? Era num canal no YouTube. Não, deles. quem fazia, se eu não me engano, a empresa era... É, Demol. É Demol, do Big Brother, né? Do BBB, é. Uh -huh. Aham. Por isso que tinha também um negócio que você ganhava, viajava, né? Jogava lá fora com quem que você ganhou? O é? que, que você ganhou? 50 mil. Ô, louco. Ô, é. louco, é uma boa grana, A primeira é. né? Caralho. 50 mil. Mas você não ganhou essa viagem que... Não. Não. Ah. Que eu me lembro, não. Você quer falar ah, irmão, é só viagem. 50 mil aí, tá quer bom, mais né? o quê? Ah, ah. <laughs> não, não. É, realmente. 50 Mas foi um mil? negócio legal. Então, tinha que rolar mais disso. Só que aí vai para canais das pessoas mesmo, né? É. Tipo, eu, eu acho que renderia melhor. Uhum. Tipo assim, ah, sei assim. lá, uma partida sua e o BRKSD. É, BRKS é e é, no canal Tem de cada um, é, é, pô. E de volta, canal de cada um. Isso aí ia é girar todos e os bobos. É volta, cara. Faz sentido pô, ir de volta? Porque ser você joga na sua torcida. Isso! Pô, a ida é no canal do Edu. Entendeu? Aí a volta, ele joga no canal do Dave. Aí foi. É, realmente. Isso aí a gente podia fazer acontecer, né? Alô Marcas. Alô Marcas! Alô Marcas A gente faz, a gente produz. Vamos aqui. fazer acontecer Opa, isso aí. Pô. Isso Copa Flow é é Games. Copa Flow Games. Muito boa, nome isso bom, é nome bom. É, é tipo a Copa YouTubers. É. Só que de games. É, mas só que lá é um jogo só. Ah, tá. Mas nada de games dá pra fazer. Faz não, muito chaveamento, jogo. grupos. Isso. É? Todo mundo não, enfrenta todo o, mundo. O formato Eu... do Legends of Gaming não era ruim, não. Que era bom. Eles randomizavam os jogos. Um possível, era um jogo que era bom. Acho seu, que cada um da dá... um, um do outro. Isso. E um relatório. E aí era um sorteiozinho é, lá. É, é isso, aí o terceiro é isso. jogo era sorteado, né? E tal. Era é, é legal escolher um, escolheu outro. Foi legal, esse bacana. Porque o último. É, tava empatado, e aí o, o, quem sorteou o último jogo foi o... o Rato. E aí ele puxou Mortal Kombat. Foi... Uhum. Cara, o Rato, na época, só uhum. de máscara, né? Então, de máscara, ainda né? É. Nossa, essa época que, que a gente ia na E3, o Rato perdia a máscara, ficava chorando, porque ele não consegue mais fazer conteúdo sem a máscara. <laughs> Era então, doido, e, né? E ele tirava assim na frente da gente. Primeira oh. vez que eu vi ele, falei, oh. Quem que você E não teve zero, zero expectativa, assim, <laughs> tipo... Irmão, vou tirar num, num filme... Anão. Só tirou, eu falei... Caralho... Do nada... Coisa era ele, era. o Polado Fu também, Polado, né? Que não mostrava do... a cara... O Polado teve uma história que... Não, o Polado, assim, na verdade, não, ele nem tinha uma máscara, nem nada, né? Ele não, só não, fazia não canal... só era um emoji, o... Isso, canal, é... o cara ele não tinha voz, ele usava a voz do Locuendo. Lembra disso? Não, não era a voz é dele. Oloquo? O que é o é, é aquele era... text to speech é... que tá. você escreve e ele lê. Mas o Polado foi muito doido, que eu tava num evento, nessa época tinha um mil eventos, anime Friends, não sei o quê. Eu tava num evento, com o Selbit, inclusive, o Selbit chega com um cara assim aleatório e fala: esse aqui é o Polado. Falei, não é possível. Não é possível. Pô, eu, é o Polado. eu acho que foi o mesmo que eu tava. Eu, eu é, tava nesse mesmo dia. O Polado foi lá, e eu falei, cara, que foda, porque eu era muito fã do canal dele. Não, era todo muito mundo gostava. Muito engraçado muito. o canal dele. Yeah. Era ele fã, fazia né? umas músicas, tem umas músicas que eu lembro até hoje. As que ele músicas, faz umas muito músicas. Muito do... boas. Sou o limpador de lixo? Não, esqueça de é, limpar. É, fazer é. De limpar as Mano, eu lembro até hoje. Muito bom, ele, ele fazia uns conteúdos muito diferentes. A gente até gravou Gmod com ele. Gmod, já muito Gmod, bom né? Eu, G... né? eu lembro quando a gente jogou Gmod e gravou com ele, eu falava, cara, eu tô num sonho. Tô gravando <laughs> com um cara muito engraçado, tá ligado? E hoje ele não tá mais nessa de game, né? Não, ele dá uma saída, né? Ele. ele tá fazendo conteúdo ainda, mas é diferente. A é, internet, ninguém... eu, eu gosto bastante de mudar de conteúdo também. Óbvio, nunca parei de fazer nada, né? Mas agora eu tô botando mais energia no canal de futebol, no de game, intercalo bastante ali o conteúdo. Que você uhum. acha que você fica batendo numa coisa só? Acho que às vezes as pessoas cansa também, né? Uhum. É, ou você fica refém daquele negócio. Você é. não pode fazer. Se você faz qualquer numa coisa uma hora fora, que você não consegue fazer é, o outro. É. Já Acontece... tentaram fazer o. O quê? Além. De games. É, eu fui pro futebol também, né? Foi futebol também. Mas ainda tá. Todas... Ah, mas é o. Pô, mas também vocês aí receberam o Ronaldo, Pá. Aí já é outro nível o <laughs> negócio. <risos> é. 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 é, aí é muito bom. Não, mas eu. eu mas eu... Eu, tenho, eu tenho uma. Que. Eu... Vai vir mais um? Vai vir mais Vai um, vir um negócio mais aí. Um. Vai vir mais um negócio aí. Cara, é porque eu tenho que me mudar. Eu vou mudar aqui pra perto. Aí quando mudar o comércio. Então tá com o mês, eu acho. Não, não é reality show. Cara, e, o, e, o, e, o, e os filhos aí? Como é que tá essa vida aí? Mano, bem demais. É, bem mano? demais, tá doido. É... é a diversão de casa, mano. Você também deve estar tá nessa vibe, ainda mais com o game. Tipo, Cara, quando é eu a... pego lá, tô jogando alguma coisinha, a Bia fica me assistindo, ou ela vai lá aprendendo uhum. a jogar. É, o... tipo, dá eu maior que que agora uma mulher que agora é uma coisa louca, certamente aconteceu com você também. Foi. Ele, ele tá andando, né, meu filho? Tá andando. Sim. Mas ele, eu não tava preparado pra ele parar de engatinhar. Porque, tipo assim, de repente ele aprendeu a andar e valeu, ele nunca mais engateou. Tipo ah, assim, caralho. É, aí, é, é, eita, derrubei um pouquinho. Derrubei. É aí que começa o, o caos da preocupação. Uh -huh. Porque ele tá andando, mas não é que ele tá andando bonito. Ele tá andando desengonçado, Sim. aí você tem que ficar toda hora pôr na mão na quina, imaginando que ele vai cair de cabeça, e aí tem que ficar andando do lado cercando a criança assim para ela não cair. É uma fase ah, é muito bom, mané. correria. Que, que loucura. Mas né? é muito bom. É muito, muito bom. bom. Bicho, que... Vai ter mais ou ainda tá. Não, não. Porque não... assim, eu tô com 36, né? É. Carai, viado. Pois é. Ô, <laughs> oh, louco! <laughs> pois é. Mas você achava que era menos? Eu achei que ele tinha a minha idade. Não, que isso, cara. E, então, tá, então, velho eu, eu, eu tô... tá velho mesmo. Tá velho mesmo. Você bem... tá com quanto? Eu tô com 26. Eu vou fazer Nossa. 27. Eu faço 27 semana que vem. Virgem ainda? É, é, okay. <laughs> Eu faço 27 dia 5 agora. Nossa, tá novão e já deve estar na crise dos 30, né? É, Quando é, vai fazer 27, tá ah, fudeu. Agora, cara. É, mas vocês já pararam pra... A gente já volta a posição de filho, mas vocês já pararam pra pensar? Que a gente realmente tá envelhecendo e estão é assistindo nós. Pois é, essa é doideira. Ah, há mais de 10 anos, né? Nós três aqui. Há uhum. mais de 10 anos, faz conteúdo e tem gente que acompanha a gente há mais de 10 anos. É, às vezes eu encontro, sei lá, uma pessoa que tem a minha idade. Isso. Rola muito se comigo. A menina inteira. Pois é, é, bicho. Pô, te vejo, tem 10 anos. Eu falo, mano. <laughs> então, é exatamente é doido, isso. É doido pra do... ver essa... mundial de Rainbow Six agora. E eu encontrei com um monte de gente, foi muito legal. E uma galera chega pra mim, o cara, e aí o cara fala, ou, oh, eu te acompanho há muito tempo. Aí eu falo, quantos anos você tem? E o cara fala, 29. Fala, cara, você é mais velho que eu. Há 10 anos atrás você me acompanhava, e eu, eu tinha 14, e você tinha 16. Não, mas é muito eu, doido eu, eu tô ouvindo a mesma coisa, tipo, mano, eu te acompanho desde que era criança. Os caras tão, ah, você é velho, já estão jogando na cara, já, é. assim. E eu tô ficando com os cabelão branco, ó. Meu cabelo do nada, mano, tá ficando <laughs> brancão. É. Em dois, três anos aí já aí vai Não tá... dá pra esconder. Você vai pintar? Não. Vai deixar grisalho. Eu sou zero vaidade, ó. Pé de galinha. Eu fico todo cagado, ó. Dente dividido. Tô nem aí. Cara, mas uma parada se você se Eu quero falar o velho. Eu acho que o velho tem que envelhecer igual o velho. Tem, tem que, que conseguir você ajudar, é, mas eu tal, mas. Eu, eu, Pô, mas uma coisa é. Velho eu, acabou, é que eu não sentido. sei, eu acredito que você também não, não, não tem essa situação. É que o que eu reparei, que vocês passam dos 30 e seus amigos também, mais ou menos na cidade, é que realmente o quanto a calvície afeta o homem, viu? Mas você tá? Você não, tá? Eu, não, não. É, eu não. Eu odeio. também não. A Exatamente. galera fala que eu tenho calvície, mas por quê? Quando o meu cabelo tá grande, eu tenho um M aqui, uhum. uma merda do... Aqui, ó. Isso aqui, ó. Aí quando o cabelo tá grande, essa franja, esse M, é o cabelo do, do Vedita, uhum. ele joga pra cá e naturalmente abre um buraco aqui, uhum. ó. Tipo isso aqui, ó. Tá ligado? Aham, uhum, tô vendo ali, Só ó. Só que aí a galera fica... Ah, Parece tá uma entrada, calvo, não sei mas não que... é uma entrada. Calvo eu não vou ficar. Porque eu também eu não. Pego e, e assim, meu avô com 90... Minha nove... mãe, nove... meu pai, meu... meus avós... Com cabelo mais nove... branco. 99 anos, meu avô tem. E ainda tá com bastante Poxa, cabelo. minha avó tá com 101, cabeluda. Mais gente é Minha avó tá com 101. 101 anos, <laughs> cara. <101. 101. risos> e desde os 90 o sonho dela é morrer, mas ela não conseguiu. Cara, mas ela fala. Já pensou nisso? Ela <laughs> estava viva em 1922 Então, <laughs> então mano. Antes da Primeira Guerra Mundial, então, ela estava lá. mano. Não, não, calma. Não, é, a guerra é depois esquisa, é isso. Ela é muito velha, 19, não. Não é a primeira, mas ela acompanhou a Segunda Guerra inteira. É, a tá vivo. Mano, é, ela Viu o Pelé ganhar a Copa, tá ligado? Todo choro. Era... Ela viu o Pelé quando ela tinha 40 anos. Então... <laughs> Caraca, que louco. O Pelé <laughs> era uma criança. Menina, aí e... vai estourar, hein? <laughs> Igual a gente viu o Neymar, tá ligado? <laughs> uhum. Tá ligado? É muito velha, mano. É, é doido isso, cara. É. É, eu tô vendo, cara, que, que realmente, assim, é... eu não tenho a situação de Calvície também, não. Graças a Deus, assim. E... Mas eu vejo que talvez se eu tivesse era uma coisa que eu faria o implante o implante de cabelo cabelo eu faria também é. que é, o, o, o ser careca bonita é difícil são difícil. poucos uhum. são poucos os atores, The tem Rock, tem os atores The Rock The Vin Diesel, os combina, Vin Diesel. Os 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 só que são os caras gigantescos O cara para ser bonito careca ele tem que ter uma barba uhum. Uhum. Bruce Willis muito forte Bruce Willis é Bruce Willis. É, ah, Bruce, Bruce Willis é um galãozinho e tem o Samuel Jackson Tá Jason Statham. Jason Statham. Statham. É zica, é. mata todo mundo. Mata todo mundo. Não aguento mais, liga os na Globo, bonito... à noite ele tá lá, ele é sócio do programa. <laughs> os careca bonitos <laughs> são só os matadores, né? É, então. então os brucutu, é, mas, mas ao contrário da vida real, né? Porque os careca da vida real. É, né? não, É, não, é, não é, verdade. é, é uns mas, largados. Mas nesse caminho, é, cara, você se imagina daqui... 15, 20 anos, ainda produzido conteúdo, então, é o velhinho o Júlio ali jogando FIFA. Então. <laughs> tá entendendo? É isso que é, eu fico pensando. É porque não dá para imaginar. Quando eu tinha começado, eu ficava imaginando hoje. É completamente diferente. É, totalmente, bicho. Então, tá anos o que, que vai ser. E aí, três anos atrás, eu, acho que isso três anos atrás, sei lá, eu tava meio desanimadão com o YouTube, que você cansa de fazer a mesma uhum. coisa toda hora, que aí eu fui in inventando mais coisa. E eu falei, ah, acho que eu não duro mais cinco anos no YouTube. Aham. Uhum. Já, já foi três. Uhum. E não vai ser só mais dois. Vai, vai, vai rolar mais. Vai. Vai. Não sei, tá ligado? Vai. Então é, não dá, não dá pra, pra imaginar. Mim, é bizarro ver, tipo, o Jovem Nerd. Eles estão aí há mais tempo, né? Eles estão de de dois de e três é, é. Eles já faziam conteúdo, né? E a Nerdcast veio, sei lá, 2005. Então eles fazem conteúdo há muito tempo. E ainda estão aí. Uhum. Quando eles bons, pararem, fazer. cara. Vai ser o uou, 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 uou. Calma aí. Então, mas começou vai chegar. Uma hora que vai... Começou. Tipo, os já pararam, aí. mas pararam meio que tipo, é, cansei e vazio. É. Vou só postar foto no Instagram. É. <laughs> mas eu acho que vai chegar um momento que as pessoas vão começar a falar: olha. Tchau, muito aposentou. obrigado a todo mundo. Isso. É, tem os Eu... americanos já estão tá fazendo isso. Peraí, tá é, nos Estados Unidos tá rolando isso. É muito esquisito. O pensar cara isso. Aposenta. é A palavra que eles estão falando vou aposentar <laughs> do YouTube. Quem que aposentou lá? Muito famoso. Merci Patch. Não sei quem. Que é, é do Game There. É muito gigante. Ele faz tá. o Game Theory, Film Theory, Food Theory. Ele Logo, faz várias teorias. Mas ele é velho? Não, não tanto. Mas a da... parada dele meio é que tanto. ele que que tem é um filho. Tanto, mas... 33. 36, é. Não, eu, tenho, eu acho que tem tipo, uns 33 não, porra, eu tenho... Tá e, novo, Então, é? mas é que ele tem filho, ele tá nessa há mais de 15 ah. anos. E aí ele começa a falar que não quer hum, mais essa honesto, vida mesmo, a... Mas, mas vou essa te falar. Vida. A única vez que eu pensei em largar foi agora com o filho. Com, com os filhos. filhos. Claro. Mas não é tipo assim, puta, é muita coisa. Não, mano, tipo, aproveitar eles. Claro. Isso várias de vezes, crer. só que eu falei, calma. É. Trabalhar, tem que trabalhar. Cara, Mas, quando meu, meu pra filho nasceu. tá aproveitar, sabe? Porque é legal nasceu, pra caralho. Eu um mês em casa direto. Pô, pra voltar, foi uma das coisas mais difíceis da minha vida. Foi sair de casa e deixar meu filho ali, tipo, depois de ficar Exato. todo esse tempo. Cara, é doido isso, cara. É, é, muda muita perspectiva, né? Não, e eu falo que, tipo, minha infância não foi legal. Tipo, foi uma infância zoada briga familiar. Uhum. É. é... Despejo em imóvel e o caralho, briga com minha mãe, com meu pai, um inferno. Aí agora, amigo, parece que eu tô Mudou, vivendo né? a minha infância junto com a uhum. infância dos meus filhos, mano. Uhum. Então eu olho e falo, puta, Entendi. isso aqui é uma, a parada mais da hora que tem, mano. Entendi. Então vira e mexe. Pô, vou. Acho que eu vou ficar só aqui. Mas não, calma, não fiquem ainda chateados ainda não, ainda não. É. Ainda não. Mas, mas é. eu tô aprendendo a conciliar bem. Uhum. Uh -huh. Tipo assim. Mas algo... é um desafio. Isso, conciliar. é um desafio, mas já tô conseguindo conciliar melhor para poder. Uh, porra, antes eu trabalhava sábado e domingo. Uhum. E que se dane, vambora. Uh -huh. é, dava 8 horas da noite eu ainda tava lá. Hoje, deu 5 da tarde. Para. Igual horário comercial. Uh -huh. é, para poder me integrar pra estar com eles também. Senão, se é. É, fica. Acho que não pode ser muito extremo em nada. Eu não posso também largar sim. o trabalho só pra ficar com eles, porque. Hoje é bonito falar, mas vai fazer isso três anos. Você vai falar, caralho, sim, preciso sim. fazer mais coisa. Uhum. Preciso... Vai ficar é. imperativo. Vai só trabalhar, não ver os filhos. Tudo é ruim. Uhum, então você sim. tem que buscar o um meio termo. E esse meio termo que eu busquei: saber ter horários e fim de semana, esquece. Não uhum. fala comigo. É. Eu já aviso todo mundo trabalha comigo. Não, me... não fala comigo. Segunda, oito da manhã, me manda mensagem. É, isso aí foi é é. parada. Eu demorei anos pra... <laughs> Cara, eu cheguei no momento. Só é filho, só filho não, é, pra Não, fazer não isso. mas, mas eu, eu, eu fiz isso antes dos Tipo. Chegou num ponto que eu falei, cara, eu tenho que começar a planejar pra eu não trabalhar fim de semana. Era uma parada. Isso. Não, não quero, quero ficar fim de semana sem nada e claro tal. Claro que tem exceções, né? Pra claro. a gente não parecer hipócrita. Não, Chega lógico. lá. Pô, tem um evento, a BGS. É. Eu não vou falar BGS. Só muda o claro. um evento pra segunda. Não, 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 não. dá. É, mas antes era todo, todo fim de semana, é, pô. Então. Era sem parar e tal. Isso. E aí eu comecei, não. Aí eu comecei a organizar a minha semana pra o que eu faço da minha semana. Porque eu continuo postando fim de semana. Mas eu. Consigo... Deixa tudo pronto. Deixa tudo pronto e fim de semana eu nem, nem abro Isso. nada. Fico... E assim, graças a, Deus, a galera que trabalha comigo, não me perturba fim de semana. Então tá não, certo. também já entenderam. É, já... É. E os caras estão todos assistindo lá, falando: e Ei, <laughs> a gente queria tanto trabalhar. <laughs> não, é. mas é importantíssimo, ainda mais com o filho. Mano. Mas ainda mais com filho. tem que começar a acostumar a galera. A ter essa noção que uma hora vai chegar. Sim. Com sua e sim. tal, nossa aqui também, né? Eu mesmo, porque eu sou mais. Mas eu, eu acho que até os 40, novo. eu chuto que vai. 40 vai. 40 Depois vai. dos 40, eu acho que já não Pô. é mais legal ficar. aí, Mas pessoal? aí que tá. <laughs> Jovem Nerd, Zagal, Zagal, já passaram da barreira. Quanto eles estão? Pois é. Não sei, mas, mas já mais passaram. Mais um já passaram dos Procura 40. por aí, zero, quantos anos tem Jovem Nerd, Zagal? Porque, porque chegam Mas eles são lendas. Eles são, são lendas. Lendas. Eles lendas. não. Bom, não podem. Não, eles são. Assim, não tem ninguém igual a eles. Sim, não Quando tem. Quando eles pararem, vai ser o. Assim, é. O Walt Disney parou, entendeu? Cadê? Eu, que eu negócio tô curioso desse. pra idade dele. Sim. Eu tô curioso também. Quantos anos jovem nerd. Ele não é mais jovem, esse é o negócio. <risos> Quanto? <risos> 50? Ele não é mais jovem, né? É só nerd. É. Nerd, o... nerd. Vai mudar o sofá <laughs> nerd, o. Idoso nerd, vai mudar o. Ah, não, o Azagal fez 50 anos. 50, 50 mano. 50. Caramba, o será? O Azaghal tem ah, 53 anos Mas mano. eles não parece não, tá? Não, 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 não parece, parece Também, também O Azaghal nasceu em 75 75 Caralho, ele e minha avó estão aqui ó. <laughs> Coitado Ô, ah. Júlio, eu vou pegar aqui umas coisas que, né, a gente tem Algumas coisa perguntas? Fazer. Boa. Não, primeiro é o seguinte fizeram fiz a enquete aqui pra saber qual é o seu GTA favorito As opções eram ah. GTA não fala 4, ainda. 5, Vice City San Andreas O nosso público aqui com 75% dos votos Colocou o San Andreas. Óbvio. É difícil, né, cara? E eu sempre tenho a pronúncia da quebrada, né? Eu falo San Andreas. San Andreas. Quebrada é assim. Mas San Andreas é mais legal. É mais legal. Call of Duty. Duty. Já era o Field. 44, God of War. Aí quando eu fiquei muito viciado, aí eu comecei a falar certo. God of War e tal. Ah, o Ale Alexandre. Não, eu só chamo de Kratos, pô, né? não foi o Frei, não, foi o Kratos, é, é. É. O Alexandre, 44, ainda dá para ser o Jovem Nerd. 44. Quando passar dos 50, não é mais. É, idosos 10. Aí nerds, vai ter, vai que, ter mudar. que mudar. Idosos 10. <laughs> Ó, o Jair Fernandes mandou 10 reais aqui, perguntou, eu quero mandar currículo o Flow Games onde eu mando. Por isso você tem que falar o que você faz, né? Para saber se é, é Ele Só quer e trabalhar. Aí, é, coisa, mas vai lá no, no nosso. RH. Nosso RH regado RH do Flow, tá? Não, eu tenho um e-mail, é o Flowgames.flowgames.gg. Ah, é? Flowgames.flowgames. É? Flowgames .flowgames, é tudo. <laughs> Podia, tudo ser, flow né? <laughs> Podia ser, Podia uh, é ser. O Cezão Retrogame falou daquele jogo que a gente tá falando de futebol. Ele falou aqui, ó. O jogo de futebol do Mega Drive é o Super Futebol. É esse jogo? Super Porque... Futebol. É só isso. Procura esse jogo, jogo Mega Drive nome, Super não. Não. Futebol. Era isso? Porque ele achou o jogo e falou é, que mas era o Copa da assim, Itália, né? É clássico de Mega Drive. Super Futebol. Procura esse é, Mas aí, o, é, o Mega Drive tinha cada joguinho. Tinha Alter aquele Altered Beast? Você lembra desse jogo? porra. Pô, um jogo que eu ainda quero fazer uma live. É, pra zerar ele que eu nunca consegui que era muito difícil é o agora esqueci saiu da minha cabeça só que você montava nos bichinhos ficava lutando no contra não não é o contra o Porra, é difícil, que que eu falo? Contra esqueci é o nome difícil. do jogo deu branco agora não é esse aí atrás de você ó o mega drive não esse aqui é esse é mais classicão ainda né qual é. que é o nome da desgraça do jogo é o mesmo é, é o mesmo. mesmo jogo só que vai ver a versão da Itália né é, super da, da futebol da Super, super, super só, Deixa eu ver agora. Não, agora eu quero terminar Sega o botão Perdi o nome, da, nome do jogo. 1990. Esse jogo aí. É, é o mesmo jogo. Super Football. Qual que é o nome? Aqui, ó. Será que é esse aqui? Como que você entendeu? Eu encontra esqueci fácil que eram era jogos jogo? clássicos. Não, é que é muito clássico, mas eu esqueci o nome. Como é que era é o jogo? Ele sobe num Eu Ah... Como que eu explico? Era igual tudo no Mega Drive. <laughs> é. Golden Axe, Golden é Axe. isso. Eu Como que você conseguiu? É porque Nossa, é tudo igual. É Drive, isso, isso. Max? Golden Axe, <laughs> que era igual. Castlevania, ah, que era igual. Aquele sabe. lá que os caras... Streets of Rage, é isso. Uh -huh. mano, e batendo nos <laughs> é outros. É tudo igual. <laughs> mano, mas esse jogo era muito difícil e ele não... Você morria ele simplesmente voltava do início. Tudo. Tudo. E até hoje eu não consegui. Eu quero muito zerar ele, mano. É um tipo, desafio. é, é um, de honra, assim. Uhum. O Fulgêncio Muniz mandou aqui e falou sinto falta do jogo. Esse é velho também, que nós né? Nossa é, Senhora. Sinto muita falta... Dos jogos que eu não precisa fazer um Telecurso 2000 pra poder jogar. Saudades de jogos simples e divertidos. Vai pra Nintendo. É, Nintendo ainda faz. Vai para Nintendo. Nintendo ainda faz. Só um detalhe. Eu, eu falei do e-mail, né? Flow Games, eu... Já, Já eu BDX, recebi aí. aqui o e-mail do cara. cara mandou. Caô, ó, sério? Sério? O cara é veloz. Vocês não jogaram isso aqui, não? Não. Não, joga. Pelo BDX, amor BDX. de Deus. O que, que é isso? Parece BDX. a caverna do. Papai Noel da Dolly. Pensei <laughs> <laughs> em. <laughs> <laughs> brigando com todo mundo. Eu acho que isso é um fliperama só. Então, só que ele era isso Ele não, mesmo, tipo assim, no Mega Drive Tinha aquele negócio, tirou a fita, já era é. Mas não, você ia lá, chegava lá no final Você morria, acabava O jogo voltava pro menu, era... game over, volta do zero A ult dele é, ele é autor. Vê, vê só o que ele faz Qual é a profissão aí O um gente... amigo aqui, ele, ele pediu um estádio A gente recebeu dois, inclusive Estádio, gravação, produção Putz, aí ele mandou um Producação produ... Ixi por educação. Mas ele mandou correndo, né? Perdeu o trabalho. Não precisava andar correndo. Calma. É, né? pode mandar calma. com calma. Eu não vou ver agora mesmo. É, mas é. <laughs> o, o Ju... Não, esse aqui... O John o John... John Galúcio falou aqui. Qual Kratos o Júlio prefere? Grécia ou Nórdica? Essa pergunta é difícil. Porque aí diz... Revoltado. Se você resolver... responder isso direito, aí você vai ver se é... Você prefere esse Kratos menos... Porradeiro ou mais porradeiro? Nossa, mas é, é difícil, hein. Não, vamos considerar o Grécia, porque a brutalidade dos jogos antigos que fez eu gostar da parada e é. ficar viciado e continuar jogando. Mas eu não sou contra, não. Porra, ainda mais a gente sendo pai. você não te pega o jogo claro assim? Claro que pega, pô. É. Óbvio. Porra, ele reatando com a Treus ali, mano. Uhum. Eu, eu chorei jogando videogame. Pode crer. Eu uhum. falei que chorei duas vezes no jogo, tá? É, eu... Primeiro, já começa o jogo, eu já chorei porque o eu... No lobo. Até contei, no lobo. Uhum. Porque um... E aí, eu tava com uma cachorrinha muito doente. É você ver o que os games faz eu Tava com a cachorrinha muito doente em casa, mano. Tava dois anos sem andar, muito é, mal. Não, tá... é, a gente foda. levando ela pra fazer é, transfusão de célula-tronco, um, um é, monte de é, coisa. Foda. E eu vi isso aí no jogo. Já comecei a chorar. Aí eu falei, puta, vou fazer a mesma coisa, mano. Porque eu achei nobre. Melhor uhum. que nobre o que o Atreus tá fazendo. Fiz, mano. Ela... Na hora que eu falei, tipo assim, pode ir, não se prende a gente, faz o que é melhor para você, você tá sofrendo tal. Mano, ela mudou a afeição e se rastejou assim pra me lamber, meio que tipo... Que doideira. Obrigado por isso. Uhum. Sabe, meio que agradeceu e semana depois assim morreu. Uhum. Nossa. Tá ligado? Então eu, eu também falo sem ficar muito triste porque eu me preparei, tá ligado? Uhum. Mas olha isso, mano. Aí seguiu exatamente como no jogo, uhum. mano. Aí que entra mais uma importância do que eu amo tanto o jogo. Aí a história Entendi. do Atreus, eu que tive problema pra caramba com, com família, pai. Uhum. No final eles reatando, o Kratos criando Sim. confiança é, nele. Porque essa parada que muita gente. É... Eu, eu entendo pra questão do videogame, do Kratos ser menos revoltado, sei o quê. Mas cara, depois que você vira pai muda tudo, bicho. Então, e ele mostrou sabe, aí, é... o jogo mostra Sim. isso, mano. Sim. E ele demorou ainda, né? Tem o... Ele vai cedendo tal. No final ele se solta. E deve ter um jogo do, do Atreus agora à é, parte, vamos, vamos. né? É, vai é ser okay, bom. A galera... <laughs> Mas o ah, avanço... final entregou. É final entregou não é possível é mas eu não queria eu queria um jogo então, do então eu acho que as coisas precisam saber a hora de acabar eu sou sempre dessa seguinte também opinião também isso é eu vou ficar triste para caramba quando acabar uh -huh. vou mas é saber acabar é tipo o exterminador do futuro que eu amo é não souber uh -huh. acabar soubera não souber acabar está é, o ou... também não hoje hoje você Game não consegue dizer meu filme favorito é exterminador do futuro o Game of Thrones o, o final foi horrível é, eu, então sério eu não costumo ver porque eu fico pilhadaço. É. e as poucas séries que eu vi foram séries que o finais são finais ruins uh -huh. Tipo, uh, Lost. Lost. Uhum. Eu vi Lost e falei. Ah. Mas o Dela Salvas Us 2, você já tinha filho quando você jogou? Uh, quando que lançou? 2020. Mesmo? 2020. Quatro hum, anos atrás? A Bia nasceu em 2020. É. Talvez eu tenha jogado antes dela nascer. Tá. É. Porque quando ele que lançou tem essa mês? Também. Mês, não lembro. Pô, eu uhum. acho que foi. É porque março, geralmente em lança... abril. Ela nasceu em abril. Hum, foi bem junto, eu acho. É. É, mas o 2 pega menos a questão de. O primeiro é mais, né? O primeiro é foda. O final do primeiro pega muito esse negócio. Né? Então. Porque todo mundo fala, né? Se fosse o meu filho, eu faria o mesmo. Que o Joel fez. O 2 é chocante. Já o começa é a muito falar, chocante. Que porra é não, isso? Os é... caras são malucos, né? Malucos. Maluco é doideira. Não, esse, esse jogo é um jogo que. Eu não sei por é. que eles fizeram aquilo. Eles fizeram pra. Então, te mas é isso, é saber é, a hora machucar. de acabar também. É. Vai ficar cozinhando o cara ali e não vai matar ele, não. Uma coisa é você matar pra construir história, que inclusive a história no final fica muito legal. Você começa fica. a gostar eu da adoro. menina que você é. odiou durante dois, o jogo inteiro. Bom. É muito louco é. isso. Você fala, filha da puta, os caras sabem fazer é. história, mano. É. Outra coisa é fazer igual a Marvel que matou por. Ah, não precisamos. Uhum. Então, mano, genial. Eu também acho. Genial. E o 3. E já chocou, né, mano? Tipo, caralho. Eu começo o jogo assim, você já Já fiquei preso na história. E vai ter o The Last of Us 3, muito provavelmente, né? E, assim, fica em aberto total. A gente não sabe se vai ser com a Ellie, se vai ser com a Abby, ou se não vai ser com nenhuma das duas. Vai ser outra história. É Cara, e jogar com todos os personagens também foi muito foda. Foi, foi legal. As histórias. Uh... As pessoas se odiando no jogo ali, uma querendo matar a outra, uhum. mas você jogava com a pessoa que quer matar, com a outra que quer matar, é. você tocava é tudo. Até aquele muito momento louco. que eles se encontram, se encontram né? a, encontram, a Abby, e aí vai é, até é. a nós. foda E aquele momento deixa tremendo, é, eu, eu até. eu sou ruim para decorar nome, eu só decoro o nome quando o jogo eu tô muito é vidrado, né? Uhum. Então eu ainda não decorei a Abby, né? É, a Abby é a, a maromba. É, a, é a revoltada, uhum. você é louco. Uhum. Bom, o Cezão Retro Game mandou 10 reais falou muito legal ver um jovem como Conselho falar dos filhos, que realmente importa, curtir os filhos, a família, o jovem. resto. É jovem! <risos> <risos> parabéns pelo depoimento, parabéns pelo Games, obrigado. Eu, eu sou jovem, é, é, mas é aquele negócio. 31, vou fazer 31. Você já, começa, você já vê que você tá ficando velho quando você começa a já considerar o que você vai fazer. Aham. Uhum. Puta, vou fazer 31, você já tá velho, já fudeu. Mas eu tenho, tri, vou ter 31 com dois filhos, isso é velho. É, uma coisa até 31 Cara, é, 31 o, com o dois problema, filhos É o, velho O, o que é, que, Júlio Que a gente nesse meio é, é, Eu me sinto muito mais velho ainda Porque antes Quando eu trabalhava em empresa Já faz mais de 10 anos Todo isso. mundo é velho lá Não, todo mundo da minha idade é né? da minha idade é mais velho Não tinha mais uhum. novo Eu uhum. trabalho com todo mundo A média de idade De todo mundo que trabalha comigo É pelo menos 10 anos Mais novo que eu É verdade é Todo é verdade mundo e, e não só O público também é muito jovem Também Mas né? você vendia é, plano de vida? O que que é? Porque... <laughs> não, eu. seguro, não, não, eu falo seguro de vida? Não, é? Não, não entendi. Não, porque. Você tá falando só do Marco Velho. velho, velho né, você trabalhava. Não. Não. não, velho não, gente. Tá tá... Na época eu tinha vinte e poucos anos, <laughs> era a galera da minha idade. né? Ou gente, os chefes eram mais velhos. Era isso, tipo, a galera da minha idade, eu, há dez anos até. Na verdade faz mais, já faz uns treze. É, eu tinha vinte 20... Três e a galera a minha idade, e os chefes eram um pouco mais velhos. Era isso? Não tinha Eu não tinha 23 trabalhar com alguém de 15. Sim, sim. Aqui eu tenho 36, trabalho com gente de 20, uhum, pô. Sim. É muita diferença, é. mano É muita diferença. E a galera que assiste também. Né? Então eu me sinto mais velho ainda por causa disso. Mas a coisa que me sinto velha são os detalhes de casa, Assim. Tipo o quê? Tenho dois exemplos pra você muito bons, tá? tá? Um foi o seguinte: eu uso muito o forno, certo? certo. Eu gosto muito de pão. E eu não gosto de pão no micro <laughs> Eu boto pão, manteiga, queijo, eu boto no Caseiro, forno tá. certo? E aí, pra bota, tirar e botar coisa no forno você precisa de uma luva. Sim. Que senão, né? Você se arrebenta. Aí eu tinha uma luva lá. E aí ela, ela furou. E é onde um eu quase me queimei pegando um tinha visto precisa Eu preciso de uma luva nova. Fiquei mó tempão procurando a luva. E, cara, eu fiquei muito feliz quando eu fui na Tox Tok, eu achei uma luva lá foda. Você é Ah, não, é velho velho, cara que gosta de sair pra comprar isso. E eu fiquei muito feliz que eu achei a pó da luva. E aí, o segundo exemplo, eu falei com a Thaís, a Thaís, você tá velho também. Falei assim: o que a gente. A empolgação que a gente tá, porque a gente comprou um aspirador de pó de mão, é brincadeira. Ela tá assim, tá. Porque criança faz muito farelo, viu? Eu tava em casa. Salva! Então, eu tava em casa esse fim de semana. Eu ouço. <laughs> Isso aí é muito eu falei, bom Que porra tá acontecendo, mano <laughs> E eu só tentando jogar um videogamezinho Barulhinho lá <laughs> Vem ela com aspirador na mão <laughs> Ela fala, você não vai me, me Parabenizar não, me, me agradecer Acabei de limpar seu carro Eu falei, mas por quê? <risos> <risos> Comprei, eu queria testar, não sei o que Mano, ela ficou empolgada com o negócio Foi lá, mas limpou é o meu carro E dela, eu falei, tá bom Obrigado, ela, não, você tem que ir lá tem que falar com empolgação. <laughs> aí eu abri a porta, ali, falei, parabéns, obrigado. <laughs> mano, é, é coisa de velho mesmo. Isso aí é, coisa, é coisa de velho. velho você vai... Isso não se passou por mim. Tipo, eu mercado ainda não me agrada ainda. essas coisas ainda não me agradam. Odeio. Mas se no me mercado. mandar ir no mercado, eu faço as compras de casa lá. Mas faço. é isso. 20 minutos, por, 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 corredor pro corredor, parece que eu tô na, naqueles uhum, programa. Você uhum. tem um minuto pra pegar o que você quiser. É o Mr. Beast, né? <laughs> é o Mr. Um minuto, o que você quiser. E não é que eu pego qualquer coisa, eu olho o preço ainda, tudo, até validade. Uhum, uhum. Aí é, velho, aí é, velho, olhar a validade. É. Mas mulher no mercado é, é tipo, tá no shopping, sim. né? Sim, sim, sim. Começa tempo a olhar o corredor que não precisa. Assim, não tem gato, tá olhando ração de gato, <laughs> você fala, mas por quê? <laughs> Gato. Tá ligado? Vai colhendo umas coisas. Porque ela tá vendo preço. Porque no futuro vai que tem gato aí já sabe o preço. Né? e vai gastar, entendeu? É isso. Mas é. não, eu ainda não cheguei nesse nível de, não, de eu... gostar mas de comprar eu... é, as coisas. É, assim. que é esse que é o negócio. Gostar, né? Não, mas é prazer real. Eu tô, tipo, muito feliz com isso, pô. Ah, minto. Só quando eu comprei uma Flavor Stone. Muito bom, tenta que também. isso? Que o que é isso? Que que uma é panela, uma panela da Polishock. Não dá nada, irmão. Ah, Mano. Mas é cara? É pra uma Nossa, panela, eu comprei cara, faz tempo, é. deve tá é muito cara. mais caro. É. Mas o. Essa, essa eu fiquei feliz quando eu comprei. Mas é porque a propaganda me, me lembrava de infância. Não, é, essa comprei a Flavor Entendi. Stone, o cara falava de um jeito que eu falava, caralho. É tipo as propagandas do George Foreman. Isso! É, é né? eu lembro e bem. Acho o que o é Gril. deles também o grill, já não é dele? É. Não sei, não sei. Não cara. sei, não sei. George, George Foreman era muito bom George Foreman, um... George Foreman, é. tá que é campeão de boxe, né? Então. É? é Isso que pra mim não Sim. faz o menor sentido. Faz <laughs> você a você Puta, ó, sou eu campeão aqui. de boxe, vou vender uma luva, o caralho. <laughs> vou vender um grill <laughs> O cara não... Aí o churrasqueiro vendendo luva de boxe, tudo invertido. É que nem o guia O peixe quadra. tá tatuando pessoa. Então, mas é que nem o Guia-Michelin, que dá estrelas pra restaurantes. A galera não entende essa ligação. Por que, que o restaurante é três estrelas, Michelin? O que é um Michelin? Pneu. de pneu <laughs> tem a ver com o restaurante? Ó, né? O George Foreman. Não, matei. Você sabe qual é a história disso? Eu sei. É tipo -se. o mil é quatro rodas, né? É, o é quatro, que quatro rodas que tinha ele um bot... deles. É. O. Ó, o George Forman, do é, Grill, sim, ele foi campeão perfeito. mundial dos pesos pesados em 73. A derrubar o Joe Fraser seis vezes em dois rounds. Oh. Ele foi medalha de ouro no Olimpíado do México em 68 também. Mas derrubou de de seis de o o seis e ele seis vezes em dois Ele perdeu o cinturão. Ele perdeu um era... O juiz tava <laughs> onde? Ele perdeu o cinturão <laughs> pro Mohamed Ali no outro ano. Mohamed Ali Então, o ah, George Forman uma lenda mas, aí do. Mas é, chupa o Mohamed Ali, não tem um grill. Não. Pô, não não o George tem o, o grill. Forma. Não tem E também, se você perder pro Mohamed Ali tudo bem, né? Não, ah, tudo pô, bem. É pô. igual o bam, Bambam Popó, tudo bem. É, você é, é. fala, se eu pedido pro cara que é um, o Deus. É, eu, pô, o cara conseguiu. Imagina ele contando as histórias. É. Ele assando no próprio gril dele. Não, vocês não estão ligados. Em 1900 entraram lá, lá, eu lutei contra o de Ali. Mas você ficou com medo? Ah, nem tanto, mas é que é difícil. Imagina esse cara. Muito Tem fofo. uns caras que devem viver. Aí ele aí, ó. Olha lá. E olha como lá, ele mano. divulga o bagulho. É. <laughs> yeah, yes, Irmão, papula. você quer comer uma carne ou não quer? <laughs> <Já> dando... <laughs> Muito bom. Muito bom. Muito bom. Health Grill. Health Grill. Mas, ô, ô, ô Júlio, você faz live no seu canal no YouTube de games e tal? Mano, eu adoro fazer e live, play? mano. Eu, eu vi esses dias fazendo. Eu, eu amo você fazendo. fazer live. Eu... Tanto é que eu, eu troquei de PC porque eu comecei a fazer live. Uh -huh. Eu tô lá pra abrir uma live um monte de gente... Esperando, quando eu ligo o jogo, um jogo ridículo. Era aquele jogo surjão Simulator Simulator. Uhum, engraçado. Meu PC não aguentou essa merda. Que isso. Uma live pifou, assim, isso? um monte de gente esperando. Eu falei, não é possível. Não. Fiquei indignado. Aí e eu sou um de vá. Sou um de vá. Não gasto com nada. Mas quando eu me revolto, eu falei, o quê? Montei um PC que hoje eu olho e falo: não, não precisava. <risos> <risos> bizarro, bizarro. Não sei nem explicar. Pragação de Simulator, então, né? Não, é, então, pra jogar uns bagulho mó bosta. <laughs> E, e aí eu fiz algumas lives depois que renderam bem pra caramba. Uhum. Fiz a série do Resident Evil. Legal. É, só que aí, aí nasceu o Caio. Uhum. E você tem um, você tá ligado que já é trabalho. Com certeza. Dois, Dois mano, é. é um negócio que você Eles... precisa adaptar. Ele são três quatro um... meses pra se adaptar conseguir é. voltar e são três anos de diferença né são três anos ah, então e ainda ainda é uma folga boa é uma folga legal a gente acho uh que -huh. fez uma folga não. porque tem gente que <laughs> tem, tipo, gente tem que um, é um ano já manda outro é um ano é difícil é difícil mas não é fácil é legal pra caramba não dá pra gente também só falar que é mil maravilhas que mas é se fosse preocupação gêmeos então gêmeos Pô, tem um tem um instagram que eu sigo lá que é de um para cinco cinco nasceu cinco de como é que vez? você dá banho em cinco de uma vez de uma vez como você dá banho em cinco e não é caralho. que assim os cinco Tendeira. vão igual o, os sete anões eu tomar é. banho os cinco vão dormir nenhum vai chorar e vai acordar uhum. o outro tá ligado é cara então caralho. mano é complicado aí nasceu o Caio eu dei essa segurada para me adaptar tipo uhum. para estar tá ali e tal e tô tentando voltar live de e em eu faço uma uma esporádica mas eu queria ter um dia da semana para fazer live porque é, é, é completamente diferente, tipo, a, a interação na hora, é. isso é legal pra caramba. E você conversar você... diretamente com é, o público. É muito importante você criar essa rotina, esse dia e horário sem. O cara saber gente... opa, hoje é quarto, julho é, então, tá lá. A gente no Flow Games, a gente tem vários programas. E sempre muda o horário, muda o dia, mas tem um que a gente sempre faz, toda sexta-feira, 18 horas, que é o Flow Game News. E com o tempo, vira padrão. A galera sabe que 6 horas da tarde. Sexta-feira ah. eles podem acompanhar o Flow Games e eles ficam acompanhando, conversando. É muito legal o que a gente co criou como comunidade com o Flow Game News, sabe? E eu acho que é a mesma coisa. O Alan, mesmo, que a gente falou, eu, todo mundo sabe que todo dia de semana, às três horas da tarde, ele tá em live. É, mas isso é o que Até a TV ensina há anos. É, tipo porra. Tem que ter Você um, tá lá a vida inteira acostumado agenda. a ver o do Faustão domingo. Sim. De repente o Faustão mudou pra segunda noite e as pessoas estão tipo, o que, que é isso? Ouviu. Ele é, foi tá pra grande, né? Então tem isso, esse costume é importantíssimo na live. Sim. E é isso que eu quero fazer. Eu não quero fazer as lives. Você vai fazer a live esporádica, vai vir menos público, você vai é... ficar meio assim. Só que se você sempre tá lá um horário bonitinho, Sim. igual todos os podcasts, uhum. a galera que faz live faz e rende muito mais. Eu preciso separar um dia para isso, mano. Faz isso, melhor. Eu me coisa... divirto, eu dou muita risada. A galera que me segue só fala groselha, Sim, né? Muito bom. E outra coisa, cara, você começou a ficar famoso nesse meio e você foi para TV, né? Como que foi essa experiência de ir para TV? Você participou muito na TV agora, né? Mano, eu, eu participei bastante de vários programas, mano. É. Mas aonde foi que rolou mesmo? Foi lá no Pânico. Uhum, no Pânico no foi onde Pânico. rendeu tipo de audiência boa uhum. e e de imagem, né? Eu achei que ia ser no dança gadinho, dança. Também fui lá, não participei é? de um monte de coisa. Eu tô chamando pra ir lá quinta agora. Desculpa é? aí, eu não respondi. Não foi Os nem que tão o me tô mexendo, Exatamente. Você sabe que, da história do Cross? Não sei, não sei. Pega aí, Zé. O Cross o foi, vai dar namoro, né? É, não vai dar namoro. Vai dar namoro. Tá. Né? Há anos atrás. Cross? Mas nosso... antes você dele, o cross. sim, sim, mas antes dele antes entrar de tudo, pro mundo, não tudo, antes. Você vai ver o vídeo, é impressionante, cara. Tô fora? Não, é Assim, não, não sei, <laughs> eu não cheguei nessa parte, mas ele dá uma dança ali. Tão ah, envolvente. Sedução, é né? sedução. Não, não é horrível, cara. É mesmo, é, é boa? É impressionante. Tá bem. É, é impressionante. É aí, o cara é cara? Assim, aí, aí, ó. Aí, ó, ó, ó. O cross dos piratas não vai dar namorado. Mas nem era os piratas ainda. Você foi é, antes de Rodrigo. tudo. Aí, Olha ó, ele. Olha como era a pin... o, o Faro é, parabéns, parabéns, se cara, é. <laughs> A Paloma, não gostou. A Paloma não gostou, cara. Não, a galera falou que o Rodrigo Faro não mudou nada. Nada, é, nada. nada era impressionante, impressionante. Era impressionante. impressionante. E é um cara muito legal, mano. Ele é muito legal, mano. Ele é, bom. Ele é, ele é, ele é igualzinho muito... aí, ele é alopra, se diverte, é. tá sempre rindo. Mas esse é o negócio dele. Eu sempre que eu vejo o programa dele, que é muito engraçado, né? Ele é muito bom apresentador. Ele é, Ele, ele, ele é. se sai muito bem em todas as possibilidades, sabe? Ele nunca tipo, dá uma bola. Quer fora. fazer um drama, faz um drama, quer fazer isso. humor, faz humor. Nossa, o cara consegue ele tudo. Isso joga é muito bom. Ele é bom demais. Mesmo. Muito bom. Ele e você é bom demais. Já, já participou do programa já, dele já. diversas tô vezes. Estão me chamando quinta agora, eu, eu tô enrolando para responder a galera. Não, mas, eu, mano, isso que é o da hora. Porque é um programa livre que você chega lá e se diverte. Sim, Sim pode pô tipo, é, Não dá para chegar a participar de uma parada que você vai ficar preso, que já aconteceu algumas vezes. Uhum. Chega em alguns programas, você não tá. Não te colocam. Você é, não fica à vontade, você não tá hum, em casa. Sim. Inclusive, eu vou começar a fazer uma série reagindo. Eu já reajo aos meus vídeos antigos, né? Que a galera adora. Hoje saiu um vídeo, inclusive, disso. Eu vou começar a reagir a algumas participações minhas na TV. Porque tem algumas são muito ruins. Porque você não. Você fala, puta, não. Não sei, não me deixaram à vontade. Você sente que você, a, as primeiras vezes você tá, tava mais nervoso? É muito. E aí vai muito. perdendo é esse perdendo é, O que, que é o nosso mundo aqui? É chegar, ter as câmeras aqui, a gente fala do nosso jeito, não tem censura de nada, não do fala do a palavra online, não sei o quê. O nosso mundo, na real, é a gente, um quarto e uma câmera. É, é Isso aqui é um então, pouco mais é avançado exato, já. Exato, mas aí você chega na TV, pum, é aquela proporção gigantesca. Então a primeira hum. vez que você vai, você fala, mano. Que doideira é essa? E às vezes também, dependendo do programa, não te dão nem oportunidade de falar. Você tá lá uhum. só e acabou. Uhum. Então, hoje eu até seleciono bem aonde eu vou, porque eu falo, não, aqui não vai virar. Uhum. Não, aqui é legal pra caramba, sabe? Então, só que no início... Por isso que tem uns caras que não saem de casa. Uhum. Porque às vezes vai num programa desse aí, aí não performa do jeito que performa no vídeo e fica se cobrando igual. Eu me cobrei muitas vezes, tipo, em algumas participações no passado. que eu tinha vergonha de ver. Eu falava, nossa só que tinha umas que eu falava maravilhoso tipo eu fui no Raul Gil em 2016 ele deu um tapa na minha cara porque eu tava imitando ele é. do caralho tá ligado isso eu achei maravilhoso agora tem outros que você não não vai você não tá não é sua pegada ali entendi então às vezes o cara falar ah, não vou não vai que vai que não, não encaixa mas o do do Rodrigo Faro do Celso Portioli, é Do só Celso um programa Portioli bom. Vocês é tinham que bom. ir lá no Passo a Repassa, mano. É, é, o Igor foi, né? O é o Igor, o Igor foi, né? muito bom. Mano. Você acha que o Celso tem algum envolvimento com o 11 de dezembro? <laughs> eu adoro ele. Ele quando ele posta sobre isso, <laughs> uh -huh. ele é muito bom, mano. Ele pega ele, o não, ele é muito bom. Vocês viram ele na Globo? <laughs> não, eu não vi. Ele é, vai de ele carro ele na, na porta da Globo. Ah funcionário buga, de... uhum. <laughs> é, muito Pegou bom. A couveada, é muito bom. É. Ele também é outro cara, assim. Ele e o Faro... Ele é. Ele são legal. foda. Tipo, oh. muito divertidos cara. Muito bom, Muito bom. Cara, muito obrigado. Acabou já? Visto. Acabou ah, já ah, não, né? A gente tem filho, né, Júlio? É verdade, <laughs> é verdade. Eu nem uhum. vi que era só... Nossa, uhum. vai dar nove horas. Pois é. é. Muito obrigado, cara. muito legal ter vocês. você aqui. Prazer ter você aqui com a gente, cara. Sem palavras. É um Me chamem mais vezes. Obrigado, Júlio. E eu tenho que te agradecer pessoalmente também. Eu sempre... Publicamente, né? Sempre te agradeço por, por vídeo, ah, por mensagem. Sim. Toda vez que eu preciso de um de uma key, de um jogo, <laughs> eu falo, porra, eu queria gravar uma gameplay de não sei o que. Eu mando pra ele, ele vai lá, desenrola e me manda na hora, uhum. assim, mano. Então, Muito bom. isso que é da hora, né? N nesse nosso meio também, não tem essa competitividade. Tipo, ah, não vou passar, validade, não. Né? Não, vai não, se não. Fuder. não Sabe, como muita gente pensaria então, assim. Uhum. Vai se fuder. E não só por isso, mas também pela amizade de anos com vocês. Então, obrigado por tudo. Obrigado por ter me recebido tão bem aí. Obrigado por ter vindo, gente. Obrigado a todo mundo que assistiu. Espero que vocês tenham gostado. Amanhã... Amanhã não tem, né? Amanhã tem m 3 Meio-dia. Meio-dia. Rodada CBLOL? Rodada CBLOL. Então é isso, rapaziada. Muito obrigado a todo mundo que com a gente. Lembra que quinta-feira tem Final Fantasy 7 Rebirth. Vamos fazer live sexta o games News, tá? games News. Então é isso aí, gente. Tchau. Até mais. Valeu. Valeu.